Olá, TDistas! Bem-vindos à Liga TDI Brasil dessa semana. E essa liga aqui vai ser sensacional. Hoje tenho convidados aqui maravilhosos comigo. Eu vou falar de um por um aqui para vocês. Vamos começar com o nosso querido amigo escritor, né, pesquisador, professor Célio. Tudo bem, Célio? Como é que você está? Tudo bem, Carlos? Obrigado, estou bem. Sou muito feliz em poder participar novamente aqui da Liga. Um abraço para todos, estamos aí. Bom, aqui comigo está meu parceiro de Decifrando a Ciência de toda semana, João Paulo. Como é que está, João? Olá, Carlos. Olá, Célio. Olá, meu amigo. Olá a todos. Todos que estão nos assistindo e que vão nos assistir. Tudo bem, meu amigo? Tudo em paz, graças a Deus. Feliz aí. Feliz com a repercussão do Flow, com a repercussão do TDI, como está crescendo. Estou bem feliz. Bom, e aqui também tem uma presença ilustríssima do nosso amigo Rudinei Auguste. É ele que está participando da Liga de hoje. Rudinei, estamos muito felizes de receber você aqui com a gente hoje. Ok, muito obrigado, Carlos. É um imenso privilégio poder participar dessa Liga. É a primeira vez que eu participo, né? Então, a intenção é tentar esclarecer alguns pontos, né, sobre o TDI. E agradeço também a presença aí dos meus ilustres companheiros, né, o João e o Célio, os quais eu admiro muito. Muito obrigado, igualmente. Gente, mas antes da gente começar a falar sobre esse assunto do Flow, me permitam anunciar para vocês o nosso quarto congresso da TDI Brasil, que vai acontecer na Universidade Mackenzie, gente, entre o dia 7 e o dia 9 de julho. E se você gostou desse anúncio, você pode se inscrever para ver grandes palestras com brasileiros e palestrantes internacionais. Você pode se inscrever no nosso site, que é www.tdibrasil.com.br. Gente, nós estamos anunciando vários palestrantes internacionais essa semana e nas últimas semanas também. E nas próximas semanas nós vamos começar a anunciar os brasileiros. Está sendo feito os convites. E olha, vai que algum desses caras que estão aqui participando de hoje vão palestrar, vão participar de painel. Fica ligado nas redes sociais que só lá você vai descobrir. Eu não vou dar spoiler nenhum ainda, tá bom? Então segue a gente no Instagram, no Facebook e aqui também no YouTube, que você vai ter mais informações. Gente, mais uma vez obrigado a vocês por toparem participar desse programa de hoje, tá? E antes de tudo, antes da gente começar a falar sobre o que é design inteligente e passar o vídeo, nós precisamos definir alguns conceitos. Tá aparecendo para vocês a imagem aqui? Tá. Bom, gente, primeiro, se você entrar na nossa página aqui pelo Google mesmo, você pode pesquisar aí agora, se você quiser, ou acompanhar aqui junto com a gente, você vai ver que nós temos uma área onde nós chamamos quem somos. E aqui nós deixamos de forma clara e bem sucinta, a gente explica o que é a teoria do design inteligente. Vou fazer a leitura aqui para vocês, só para que de início você possa compreender e entender um pouco melhor o que é a teoria do design inteligente. Vamos lá. A teoria do design inteligente, ou TDI, é a ciência de detecção ou não de design inteligente, ou seja, é o estudo científico de padrões da natureza que possam referendar ou descartar a ação de uma mente inteligente como causa de um efeito. A TDI é, portanto, a ciência que propõe estabelecer quando, frente aos efeitos do universo e vida, estamos cientificamente autorizados a inferir se a causa primeira mais provável desse efeito seria a ação de uma mente inteligente ou de forças naturais não guiadas. Bom, quais são os postulados da teoria do design inteligente? Eu vou dizer aqui para vocês, né? A vida e o universo apresentam características de complexidade irredutível, informação abstral funcional e ajuste fino e antevidência genial. O segundo postulado, as causas disponíveis são forças naturais não guiadas ou a ação de uma mente inteligente. Terceiro postulado, somente uma mente inteligente teria capacidade de formar o universo e gerar nele vida com essas características. E o quarto postulado, uma ação inteligente é, portanto, a melhor inferência científica para a causa, conhecida, necessária, suficiente, testável e falseável do universo e da vida. Gente, voltando agora aqui com vocês, feito essa apresentação breve, que você mesmo pode acessar no nosso site, se você quiser conhecer um pouco melhor, você vai ver vários conteúdos lá, tá passando aqui na tela para vocês, é www.tdibrasil.com, você
você pode estar acessando lá para conhecer um pouco mais o que é a TDI, o que é que ela defende, tá bom? E também aqui no nosso canal do YouTube você vai ter mais de 365 vídeos para que você possa conhecer. Todos esses pilares que eu apresentei, você vai encontrar uma playlist aqui na descrição desse vídeo falando o que é a antevidência genial, o que é a informação, o que é a sintonia fina do universo e também complexidade irredutível. Então, caso você tenha dúvida a respeito desses tópicos, você pode assistir nessa playlist várias ligas TDI temáticas sobre esses assuntos. Gente, então, sem mais delongas, depois dessa explicação, nós vamos fazer agora uma análise do nosso querido Dr. Rodrigo Silva, junto com o Sacani. Eles participaram nessa semana, ontem, né, do Flow Podcast. E nesse programa, o Sacani ele acabou citando e falando que a teoria do design inteligente seria uma pseudociência. Né? Então nós vamos esclarecer esse fato e também entrar em alguns outros fatos que foram falados no decorrer da live. Algumas pessoas perguntaram muito nos comentários por que o Dr. Marcos Eberlin não estava participando dessa conversa. Então eu vou esclarecer aqui para vocês. O professor Marcos Eberlin não foi convidado para participar. Nós nos colocamos à disposição, mas o Sacani apenas aceitou se fosse o Dr. Rodrigo Silva. Então, só para esclarecer para vocês que estão assistindo, porque com o Marcos, ou o Adalto, ou outro representante da TDI, não estava junto com o Rodrigo, apenas ele. Porque não fomos convidados, tá? Caso o Sacani aceite uma conversa com o Marcos ou com mais alguém da TDI, nós estamos à disposição e nos colocando nossos nomes à disposição para essa conversa. Bom, vamos assistir então. E depois a gente vai comentar um pouco mais sobre esse assunto. Porque assim, a gente tem o pessoal chama, né? E a gente tá de pseudociência, né? Por exemplo, eu fui ufólogo durante um bom tempo, muito amigo do Gevaer, já falei, e tudo mais. E a ufologia ela é considerada uma pseudociência. Pseudociência no sentido do quê? De que ela não passa, que igual o Rodrigo falou, pelo método científico, entendeu? Porque para a gente, a ciência ela é um conjunto de conhecimentos, mas ela é guiada pelo método científico. Ela começa com uma pergunta, aí você bola as hipóteses, aí você faz um experimento, aí aquele experimento pode ou não comprovar as hipóteses, aí você tem que criar outras hipóteses e tudo mais. E tem o lance também de ser repetido. Por isso que hoje, nos artigos científicos, o pessoal coloca os dados lá. Uhum. Os dados têm que estar lá. Se você não colocar os seus dados no artigo, seu artigo nem é lido. Por quê? Porque eles vão pegar aqueles dados, vão dar para 5, 6 pessoas diferentes espalhadas pelo mundo para tentar reproduzir aquilo que você fez. Uhum. Se tem reprodutividade, aí você está ali dentro daquele escopo. O design inteligente ele entra nesse lance aí dele não se encaixar no método científico e por isso ele entra como pseudociência e tudo mais. Concordo com você, dos dois lados, né? Tem esse lance de atacam muito as pessoas, tem um ataque muito pessoal e não nas ideias. Isso aí acaba com qualquer discussão, entendeu? Isso aí eu concordo plenamente. Torna o diálogo inviável. Inviável, cara, inviável, entendeu? Então, assim, mas eu acho que o Mackenzie tem a parte de design inteligente, se não me engano. Né? Mas o Mackenzie é confessional. As escolas adventistas também têm. Tem, né? Então, tem eu queria isso dentro da USP, da Unicamp. Sim. Olha, eu falei aquele dia aqui. Bom, pessoal, eu acho que esse aqui é o trecho, um dos mais importantes, né, dessa live que a gente vai comentar. Mas antes de eu perguntar para vocês, eu primeiro vou esclarecer o que o Sacani ele vai falar aqui sobre o que é um método científico e nós vamos fazer uma comparação aqui e tentar identificar se a teoria do design inteligente se encaixa no método científico. Bom, como vocês podem perceber aqui, nessa ilustração, aqui nós temos como seria, então, o método científico, né? Em primeiro lugar, digamos, é como se fosse uma linha, né, que deveria seguir, seria a observação do método, tá? Em segundo lugar, seria a formulação de hipóteses. Em terceiro lugar, a realização do experimento. E, em quarto lugar, a aceitação ou rejeitação da hipótese formulada. Professor Rudinei, o que o senhor acha sobre isso? O senhor que químico, estuda e trabalha com método científico, você acha que a teoria do design inteligente ela se encaixa no método? É uma teoria séria a ser respeitada ou apenas uma pseudociência? Bom, em minha opinião, ela é uma teoria séria, né, e deve ser respeitada,
porque ela segue esses quatro preceitos que você mencionou. Eu acho que as pessoas fazem confusão, porque os dados que estão sendo gerados atualmente, eles servem tanto para um lado, ou seja, a ação exclusiva de forças naturais, como pela ação de uma mente inteligente. Eu vou pegar como exemplo a origem da vida. Se você... a origem da vida, que é mais a minha área, se você analisar bem, as duas possíveis explicações que você, inclusive, mencionou naquele slide do design inteligente. Existem duas possíveis explicações. A origem aleatória, através de processos não guiados, e a origem através de uma mente inteligente. Ora, se uma das hipóteses, só existem essas duas hipóteses, não existe uma terceira. Se uma das hipóteses é descartada, a outra automaticamente, logicamente, deve ser validada. Então, os experimentos que estão sendo gerados, os dados que estão sendo gerados atualmente, eles mostram claramente que a hipótese de formação de vida ao acaso, ela é impossível. Ela foi guiada, então necessariamente ela foi guiada. Os dados têm mostrado que é impossível que, de um modo espontâneo, sem a atuação de uma força que guie, sem a atuação de uma mente inteligente, é impossível que se formem as estruturas altamente complexas necessárias para o surgimento e manutenção da vida. Além disso, talvez a principal rejeição contra o surgimento espontâneo da vida seja a entropia, ou seja, a segunda lei da termodinâmica. Se existe uma lei que foi desenvolvida pelo intelecto humano e que jamais encontrou-se nenhuma restrição, são justamente as leis da termodinâmica, com especial ênfase na segunda lei, que fala da entropia ou desorganização. O que diz basicamente essa lei? Que os sistemas tendem a uma desorganização. E é justamente o contrário que a gente observa na vida. A vida são sistemas altamente organizados e que, portanto, não podem ter sido formados de maneira espontânea, pela ação exclusiva e aleatória de forças naturais. Então, necessariamente, houve uma mente inteligente por trás. Aí, com essa pequena introdução, e olhando os seus quatro princípios para que uma teoria, para que algo seja considerado como método científico, a teoria do design inteligente se encaixa perfeitamente bem, assim como também a outra hipótese da ação exclusiva de forças naturais. Qual das duas é a mais satisfatória para explicar o fenômeno que nós estamos observando? Claramente, é a presença de uma mente inteligente. Bom, fantástico, professor. E, João, me diz uma coisa. Analisando o que o Sacani falou, você observa que ele tem razão quando ele fala que TDI é pseudociência? Você identifica alguma veracidade, digamos assim, no que ele indica, na formulação que ele apresenta, comparando com ufologia ou não? Não. Comparando com ufologia, sim, eu acho a ufologia, sim, que não está... A ufologia ela não tem a quantidade de elementos sólidos e científicos que a TDI tem. E a TDI nada mais é, assim, de tudo isso que você falou, eu costumo resumir, eu penso, entendo, que a TDI ela nada mais é do que olhar uma estrutura e nos perguntarmos se essa estrutura surgiu espontaneamente, se existe a probabilidade, a hipótese, algum meio daquela estrutura surgir espontaneamente, ou se ela precisou ser criada, projetada, elaborada. E aí é feito, o professor Rudney também falou, existem várias, a gente poderia passar horas trazendo argumentos para mostrar que as estruturas
foram criadas, inclusive a vida, o universo, a matéria. E é uma coisa que, inclusive, é admitida pelo próprio Richard Dawkins, né? O príncipe dos ateus. Ele fala assim, que se você olhar as estruturas biológicas, é realmente muito difícil você negar que existe um propósito, você vê um projeto, um propósito. Só que aí ele diz que a gente na verdade, é que está se enganando, que isso aí já foi explicado, como é o que muitos evolucionistas que acreditam no naturalismo, ou seja, que não existe nada além da matéria, acreditam também. Aí você fica se perguntando, poxa, tem tantos elementos que demonstram que a teoria do design inteligente, ela não só é uma teoria forte, que deve ser apresentada na academia, mas como ela, assim, tem provas que são muito difíceis de ser refutadas pelo que a gente vê na própria estrutura da natureza, de que aquelas estruturas foram criadas. E ela sequer é considerada dentro da academia. Feito uma vez eu falei no programa, as pessoas às vezes vão escrever um artigo científico a respeito da TDI e elas passam o artigo científico todinho dizendo que nós nada mais somos do que criacionistas repaginados. Olha, eu não tenho nada contra o pessoal do criacionismo, tá? Inclusive o pessoal do criacionismo tem um criacionismo científico, que eu acho um pessoal muito legal, assim, que estuda umas coisas muito boas. A gente só tem uma vertente de que a gente se preocupa com a estrutura e de demonstrar ou ver se aquela estrutura foi possível de ser surgir espontaneamente ou se foi criada. É só isso com que a gente se preocupa. Quem criou essa estrutura, se essa estrutura quer que rezemos assim ou assado, lá, no TDI não se preocupa com isso, não é da área do TDI e também não é da área da ciência, né, de uma forma geral. Então você fica se perguntando, por que é que pessoas, por exemplo, como o Sacani, fica dizendo isso, olha, é pseudociência. Quando você fala em TDI, já de imediato ele fala de pseudociência. Até o século XIX, os criacionistas eram que dominavam todo o campo acadêmico, praticamente. E na época do século XIX, chamava criação especial. Mas o Sacani, ele reage, ele está, na verdade, reproduzindo um discurso que foi muito reproduzido durante o final de todo o século XIX e o século XX. Que é esse discurso de que ciência e religião são coisas que têm que ser antagônicas. Não é, é mais do que separado. Eles dizem assim, que tem que ser antagônicas. Uma tem que dizer uma coisa e a outra tem que dizer outra. Aí você se agarra às pessoas que acreditam nesse naturalismo, no ateísmo ou em outras formas de evolucionismo naturalista. Elas se agarram justamente nisso, assim, de que é um discurso contrário ao discurso religioso. E aí qualquer prova, qualquer evidência, qualquer hipótese serve. Veja, o Sacani, durante o vídeo, ele diz assim, que são várias hipóteses. Big Bang é um modelo entre tantos, sei lá, ele fala dezenas ou centenas. É um modelo entre tantos. Aí ele cita o modelo assim, chamado de grande rebote, né? O modelo que o universo vai, aí quando volta assim, aí vai até 300 milhões de anos, aí para, dá uma parada assim, e depois expande de novo. Aí ele, em outro momento, está dizendo que galáxias criadas em 300, 400 milhões de anos, numa outra hora que começa o negócio da galáxia, é uma coisa muito normal que os cientistas esperavam. Ou seja, ele está quase chegando no modelo de criação instantânea, né? Ele disse que para uns 300 milhões e começa de novo e que galáxias se formam com 300, 400 milhões, ele já está quase no modelo de criação instantânea. Aí ele diz que isso é super bem aceito dentro da academia. Aí ele fala do modelo, por exemplo, de que nosso universo está dentro de um buraco negro. Vê, cara. Aí qual é a razão para isso existir? É que no começo do Big Bang, aí existe a hipótese de que existia uma singularidade e que dentro de um buraco negro também tem uma singularidade. Olha só. Aí isso é super bem aceito também dentro da academia. Eu até, se tivesse do lado do professor Rodrigo, tinha perguntado assim, professor, já descobriram o que é uma singularidade? Só para entender, assim. Porque até onde eu sabia, a singularidade, o pessoal não tinha dados ainda, não sabia o que era e tal, mas tudo isso é muito bem aceito dentro da academia. Desde que não tenha o nome Deus, ou que foi criado ou planejado, isso é aceito, assim, de boa dentro da academia, meus amigos. E o pessoal que está nos assistindo. E aí você vê, o Sacani, em outro momento do vídeo, ele vai falar que existe toda uma relação de poder dentro da academia e dentro das estruturas que dirigem a academia. E isso existe de fato.
né? Um grupo que entra e o outro que sai, e aí quer destruir aquilo que o outro fez, tal e tudo. Então, as pessoas não são tão... os cientistas, como a gente imagina, nós também, não somos absolutamente neutros. Nenhum cientista é, seja ateu, seja religioso, isso não existe. O Rodrigo até comentou que não é uma questão de fé, mas cosmovisão, marco teórico de cada um, né? Exato, só que aí o Sacani e muitos outros ateus já chamam o quê? O viés religioso. Vê. O Rodrigo, Rodrigo fez uma ótima explicação nesse momento. Eu estou olhando uma estrutura, a estrutura está dando todos os indicativos de que foi criada, aí eu concluo, puxa, essa estrutura foi criada. Pô, isso é um viés religioso. Pô, então eu só tenho a opção de concluir de que ela não foi criada. Essa é a única opção possível que eles aceitam dentro da academia. E aí, se você pega qualquer hipótese que seja, rapaz, a teoria, a chamada física teórica, tem cada hipótese, meu amigo, e você fica besta. Mas está lá dentro da academia, está sendo discutido. Multiverso, quais são as evidências que existem para o multiverso? Aí alguém diz assim, olha, tem um cara que fez um cálculo matemático que mostra que é possível. Olha, pum, acabou. Ah, destruiu Deus. Aí vê, os caras pegam qualquer coisinha que seja e já dizem assim, destruiu Deus. Aí somos nós que temos o viés religioso. Espera aí, meu amigo, quais são as evidências que existem disso aí? Quais são as evidências que existem disso estar certo? Então, por que é que isso virou verdade? E por que é que isso está sendo discutido na academia? Beleza, pode ser discutido na academia. Mas se eu olho uma estrutura como complexa como ela é e digo que essa estrutura foi criada, o Rodrigo trouxe muito isso no programa. Eu imediatamente sou olhado com cara feia, as pessoas já olham para mim e falam, que é isso? Você é um cientista? Claro, eu sou um cientista, estou olhando os dados. E você, assim, pergunte a alguém que acredita que essas estruturas não foram criadas, pergunte a alguém quais são as evidências científicas que ela tem para acreditar naquilo. Pode perguntar a qualquer um. Assim, quais são as evidências? Não é hipótese, não. Hipótese está cheio por aí. Mas, assim, evidência científica para a pessoa acreditar que o universo, a vida, a matéria não foram criadas, pergunto quais são as que existem. Você vai ver a pessoa gaguejar assim na sua frente durante alguns minutos. Olha, assim, eu vou só contribuir com uma situação antes de você terminar. Que depois eu queria ver com o Célio, já que você entrou nesse assunto, é um assunto que foi muito importante na live, quem assistiu, foi quando o Rodrigo ressaltou que hoje, dentro das universidades e também dentro da escola, se você fala em design inteligente, você é quase apedrejado. Sim. E o que acontece? O Sacani, ele vai tentar dar uma resposta nesse momento e falar o seguinte, olha, mas, claro, eu vou ressaltar por cima o que ele falou, né? Mas vocês podem acompanhar aqui no nosso canal Os Melhores Momentos e verificar essa frase. Que ele vai dizer que, olha, mas isso aí é uma questão de rivalidade mesmo, que dentro da universidade os professores costumam ter essa rivalidade. Ele tenta, digamos, tirar a ideia de que, não é por causa que eles acreditam que existe um designer. É porque já existe uma rivalidade entre os próprios professores, né? Eu penso, e aí eu ia perguntar para você, João, e também para o Célio, de forma, vocês vivem isso no dia a dia, como a gente consegue demonstrar isso na prática, com exemplos, desse ataque que o DI sofre dentro das universidades. Se você me permite, Célio, eu só quero complementar, porque já é justamente dentro desse assunto. Porque o Sacani tem razão. Não é sacanagem do Sacani. O Sacani tem razão. Existe mesmo essa guerra. Cientistas não gostam de dizer que estão errados, como o professor Marcos Eberlin também ressaltou no outro programa. Existe disputa de poder. E essa, a aceitação de determinadas teorias e a exclusão de determinadas teorias tem a ver com o poder dentro da sociedade. Inclusive, no século XIX, houve uma tentativa de reduzir o poder dos religiosos dentro da academia, porque os religiosos simplesmente dominavam a academia. E aí eles começaram a querer ter teorias que refutassem aquilo que os religiosos acreditavam. Isso aconteceu, isso é registrado por historiadores como Peter Harrison, como Rodney Stark, como vários historiadores assim, super conhecidos. E aí você pega Michel Foucault. O Michel Foucault ele vai dizer que para um discurso ser permitido dentro da academia, você tem que primeiro ter as qualificações. Você primeiro tem que ser doutor em alguma coisa, ter passado. Tem que se limitar àquilo que você fala. Mas você vê que, por exemplo, o Sérgio Sacani é geólogo, né, e fala de astronomia o tempo todo.
E eu acho massa, e é massa os programas dele. E eu não acho que ele deveria falar de, parar de falar, não. Eu só estou dizendo que essas limitações, às vezes, só aparecem para o lado do TDI. Ou para o lado de quem está propondo o criacionismo. Você não tem autoridade para falar disso aí. Ora, a autoridade está nos argumentos. Só que aí o só que o Foucault vai dizer que não. Vai dizer que existe uma estrutura na sociedade da própria produção científica que não permite. E aí a gente até gravou um programa, né, mostrando vários exemplos de pessoas que querem, que queriam publicar e tiveram a sua publicação assim, rejeitada pela academia sem nenhuma... Assistam terça-feira que vem, ao meio-dia, tá, o Desfrando a Ciência, que vai ter esse programa especial lá para vocês. Pode continuar. Ao longo do programa, eu posso trazer alguns exemplos. Mas, por exemplo, um exemplo que é citado tanto pelos ateus quanto pelo o pessoal do TDI. Aqui era Mary Schwartz. Eu não sei falar, eu acho que ninguém sabe falar o nome dela certo. Mas aquela Mary Schwartz, que ela trouxe aquele... pegou o osso do Tiranossauro Rex, aí o pessoal abriu e tal, e ela viu que tinha tecido mole dentro do osso. Rapaz, foi uma odisseia para essa mulher conseguir publicar esse artigo. Ela disse que ela foi rejeitada em várias revistas científicas, e que uma vez ela entrou em contato, eu tenho a entrevista dela dizendo isso, tá? Depois a gente pode botar aqui, vocês me cobram. E ela disse que uma vez ela entrou em contato com um dos editores da revista, ela disse assim, quais são os dados científicos que é preciso para poder publicar um artigo dizendo que tem tecido mole em osso de dinossauro? Aí o editor respondeu para ela, nenhum. Nenhum, isso não é possível. Aí ela ainda insistiu, graças a Deus conseguiu publicar. E de lá para cá, meus amigos, de lá para cá, foram publicados mais de 100 artigos científicos falando de tecido mole dentro de fósseis de dinossauros. Eu tenho uma tabela aqui com 116 artigos listados. Ganhou para mim, Célia, estava com 110, ó. 116. Você consegue, então, Célia, falar sobre alguns, para o pessoal ter um pouco mais de noção sobre? Falar alguns para o pessoal pesquisar, porque o pessoal sempre fala assim, ah, vocês falam, mas não mostra artigo. Então, bom, Célio tem 116, né, Célio? Será que precisa de mais algum? tem, mas é grande para citar aqui, tem... deixa eu ver aqui. Cambridge.org, Jornal de Microscopia. Primeiro relatório... de nervos periféricos em ossos de triceratops horridos, occipital. Tá? Eu posso colocar depois nas informações complementares, se você quiser, os títulos, uma dúzia aqui desses aqui, porque senão vai encher a página. Pode colocar na descrição, podemos colocar na descrição do vídeo, então. Isso, eu mando depois, porque é muito detalhezinho para a gente falar aqui. Tem vários, a Mary Schweitzer, que publicou primeiro, eu tratei disso também no meu livro, depois disso ela foi, digamos assim, ela rompeu a represa, e aí foi uma porção de pessoas, paleontólogos, que não têm medo de pesquisar, foram atrás e descobriram, e isso está se espalhando. Tem também, se o pessoal quiser, só dar um Google aí, procurar carbono 14 em fósseis e dinossauros, o que é pior ainda. Porque todo mundo sabe, quem estuda na área de paleontologia... Pior para eles, né, Célio? Pior para eles. Exatamente. Aí você vai ver, alguém se perguntou, mas será que tem, já que tem tecidos moles, que é uma palavra genérica, você achou vasos sanguíneos, você achou células sanguíneas, você achou proteínas, você achou DNA, que todo mundo sabe, quem trabalha com carbono 14, que o carbono 14 consegue... esses tecidos só conseguem ser preservados em condições muito especiais até 100 mil anos. Se for congelado, talvez até 1 milhão de anos. Sérgio, um detalhe, quem falou que só consegue ser preservado ao máximo de 100 mil anos foi essa mesma Mary Schwarzman. Tá? Eu tenho também um artigo dela, eu posso botar aqui, que ela chega à conclusão. Ela estuda vários fósseis e diz, olha, isso aqui só poderia ser preservado até o máximo de 100 mil anos. Exatamente. É a própria Mary Schwarzman que coloca aí. Depois a gente bota aqui também. É importante colocar isso, porque são artigos já de 2012, 2000, 2004. Normalmente os estudantes não têm acesso a isso, porque não fazem essas perguntas, obviamente. É de 2006, depois daquele que ela publicou. Exatamente. Então,
ela mesma é uma evolucionista tentando achar alternativas. Por que que uma matéria orgânica de vida se preservou por 65 milhões de anos? Eles tentaram achar várias alternativas, nenhuma delas, obviamente, funcionaram. Carbono 14 foi a mesma coisa. Alguém se perguntou, será que tem? Foi lá, pegou um espectrômetro de massa, fez a análise, conhecendo o método, obviamente, do carbono 14, que é uma especialidade do Marco Zebel, né, faz espectrometria de massa, e encontrou. Fez uma palestra num evento de geologia, o povo ficou revoltado, como disse a Schweitzer, não aceito publicar, tiraram até o nome do apresentador do cartaz do evento, mas o evento foi gravado, foi disponibilizado posteriormente, o artigo foi disponibilizado, e muita gente depois achou também carbono 14 em fósseis. E continua achando. Então, basta os paleontólogos terem coragem de tentar fazer a pergunta aí atrás dos dados, que isso também funciona, também encontra-se, como disse, quem procura acha. E carbono 14, a vida média dele é 5.830 anos. No máximo, 50 mil anos você teria. Na média, o que eu li os artigos de carbono 14 em fósseis, são uma faixa de 20 mil anos. Ou seja, a pergunta que se faz é como é que, qual é a idade desse real desses fósseis? Essa é a grande pergunta. Não é a teoria que está por trás dele. Qual é a idade real deles? Se você tem tecidos moles que duram até 100 mil anos, você tem carbono 14 até 50 mil anos, se for o caso, com muito boa qualidade. Como é que funciona sobre isso? Então, são essas evidências que impedem você de aceitar uma idade indefinida, ou de 60 milhões de anos, para a vida, para esses fósseis vivos. E os artigos estão disponíveis, quer dizer, não é nada escondido, as pessoas podem acessar. Eu mesmo, no meu site, coloquei todos eles lá. Então, tem quem entrar lá no capítulo 3 vai achar trocentos artigos que trata disso. Mas eu queria lembrar que processos naturais, a gente esquece que processos naturais obedecem leis físicas e químicas e biológicas. A pergunta lógica que se faz aí dentro da TDI é qual a origem dessas leis? Porque nós não inventamos elas. Se eu morrer, se nós morrermos aqui, as leis físicas, a entropia, pelo menos já de cara, começa a agir desagregando um corpo. Elas existem independente da nossa existência. Então, a pergunta lógica é, de onde elas vieram? Stephen Hawking diz, se me derem a gravidade, eu construo o universo. Sim, mas a gravidade é uma estrutura no espaço-tempo obedecendo leis físicas, que são representadas matematicamente. Então, isso dentro de um processo natural. Então, processo natural, vírgula, não existe processo natural. Existem processos que são controlados rigorosamente dentro das leis físicas ou, num segundo nível, nas leis químicas, de ligações atômicas, ou na biologia, daí que você é regulado pelo DNA, o que é muito pior. Darwin não sabia o que era DNA, muito menos o que era uma célula. Olhava no microscópio, que já existia, Hooke já havia inventado o microscópio, era uma pocinha de lama, vamos dizer assim, líquida, com uma coisinha preta dentro. O DNA, o que é o DNA? Ele é um software reconhecido pelo maior programador, Bill Gates. O mais sofisticado software que já foi criado, né? Inclusive do que aqueles que nós criamos. Software é produto de mente inteligente, o que coroa a nossa discussão sobre se a vida é projetada ou não. Tem um software dentro de mim, dentro de você, dentro de qualquer onda, de qualquer organismo vivo. Tá? E um software, eu fui programador, exige muita inteligência. Tudo bem que eu não sou um cara tão esperto, mas sou esforçado, estudei bastante. Né? Você tem que ter muita inteligência para construir um projeto dele e fazer ele funcionar sem erros, porque se você errar uma letrinha dentro, ele trava. Vai dar erro, ele interrompe a execução do programa. O DNA tem também essas letrinhas, e quando dá erro, ele interrompe a execução do programa. Ou tem aquelas maquininhas, que depois a gente pode abordar aí, que corrigem erros. Aquilo que o Eberlin chama de antevidência, tem até um livro dele aí, né? Foi projetado para dar erro. Aí eu conserto uma máquina, construo uma máquina para corrigir o erro. Né? Eu abordei lá no evento do Rio de Janeiro sobre isso, sobre a realidade, esses mecanismos matemáticos. E todas essas leis físicas, leis químicas e software, etc.,
são tudo mecanismos matemáticos. A matemática que a gente descobre, é uma discussão filosófica se ela é inventada ou não, nós descobrimos, porque nem todas as teorias matemáticas são aplicáveis à realidade, vamos dizer assim, à natureza, aquilo que existe, mas tudo que existe é representado matematicamente. Tá? Então, matemática é uma das mais sofisticadas criações, vamos dizer, humanas, porque nós aqui utilizamos ela para entender o mundo, e assim eram os grandes pesquisadores, os criadores do método científico, que eram padre. Célio, já que você falou do método científico, a gente poderia ir por partes e trabalhar o método? O que vocês acham? Eu vou colocar aqui na tela para vocês darem uma olhada. Eu ia até pedir para o professor Rudinei. Rudinei, você encontra hoje dentro da TDI observação do método, que é o primeiro passo do método científico? Não, sem dúvida, né? Tanto foram dados vários exemplos aqui, né? DNA, as moléculas essenciais da vida, que são as proteínas, né? Então, os polissacarídeos, os lipídios, enfim, todas arranjadas de maneira milimétrica, nanométrica, diria eu, para que funcione. Então, você observa esse arranjo extremamente inteligente, né? Se você me permitir, Carlos, eu gostaria de fazer a projeção aqui. Não sei se claro, com certeza. Da Sim. estrutura da hemoglobina. Deixa eu ver aqui se eu... Você vai em apresentar. Tá, slide ou vídeo? O que é que você vai colocar? Eu vou colocar um slide. Você vai ali em slide. Eu vou fazer um upload. Tá. Slides. Eu vou pegar aqui só um minutinho, viu? Acho que eu vou conseguir. Tá. Enquanto isso, eu vou pedir para o João, enquanto você vai conseguir. Sim, claro. João, aí, continuando o método científico, a gente vai encontrar a formulação de hipóteses, né? No caso, seria a teoria do design inteligente, a gente vai formular a hipótese. Então, observação, nós vamos encontrar, o Rudinei vai até dar um exemplo agora, né? Daqui a pouquinho. Aí vamos para o terceiro passo, que é a realização de experimento. Você encontra hoje dentro do design inteligente realização de experimentos? Olha, um dos nomes que eu defendo como sendo para mim, o pioneiro do design inteligente, porque o design inteligente ele enfrenta justamente essa barreira darwinista dentro da academia. Desde que Darwin lançou A Origem das Espécies em 1859, a academia se voltou muito rápido para ela. E, ao se voltar muito rápido, ela rejeitou muita coisa. Então, o primeiro que se levantou, vamos dizer assim, contra o evolucionismo darwinista, se levantou justamente com dados, com experiências, que foi Gregor Mendel, o pai da genética. Né? O artigo que ele escreveu, que ele publicou em 1866, ou seja, só 7 anos depois de A Origem das Espécies, o artigo... Rudinei, já apareceu aqui para mim, tá? Já está constando. Mas pode terminar, João. O Mendel ele já parte de um princípio matemático. E aí ele apresenta como existe toda uma matemática, feito o Célio falou, na questão da hereditariedade. Tanto que ele acaba formulando 3 leis. Né? Não é que o cara escreve assim, as leis são essa, não. É porque ele diz que aquela coisa funciona e ela foi sistematicamente testada e todas as vezes que ela é testada, deu do jeito que ele fez ou com variações muito poucas que são fruto de erros que são justamente da natureza da coisa. Mas Mendel é o cara mais comprovado da história da humanidade. E quando se fala dessa coisa de a origem das espécies, de coisas da natureza da vida, você percebe que Mendel nunca é citado, ou quase nunca é citado, justamente porque a teoria dele vai concluir de que Darwin estava errado, de que, na verdade, as famílias genéticas são criadas separadamente. Então, ele já foi boicotado no tempo dele. Mendel foi escanteado no tempo dele, na época dele. Ele apresentou para uma sociedade séria. Ele não apresentou numa sociedade botequim, em qualquer lugar, não. Ele pegou o trabalho dele. Ele testou mais de 7 mil plantas. Ele testou 28 mil espécies de ervilha. Fez um trabalho extraordinário, Mendel. E, mesmo assim, foi cancelado, na linguagem de hoje, na época dele, porque todo mundo estava querendo o darwinismo. Aí, quando o darwinismo entrou em crise...
em 1910, 1920, aí correram para Mendel, dizendo, olha, mas Mendel aqui explica como é que era a hereditariedade. É, mas Mendel está concluindo que os códigos genéticos foram criados separadamente. Aí eles mudaram as conclusões de Mendel. Ou seja, escreveram vários outros artigos dizendo que, na verdade, Mendel concluiu que Darwin estava certo. Veja, que coisa absurda. Né? É, isso acontece na academia, meus amigos. Isso acontece na academia. Eles pegaram as leis de Mendel e usaram para poder confirmar Darwin. Aí pegaram a teoria do Big Bang, que é de um padre, e hoje acham que é a teoria mais naturalista que existe. Meu amigo, teoria do Big Bang é criacionista, tá? Só lembrando para vocês, teoria do Big Bang é criacionista, e não quer dizer que eu concordo com ela, não. Eu sou fã de Georges Lemaître, sou fãzaço de Georges Lemaître. Inclusive, me permita fazer uma... Teoria, mas é criacionista, sim, tá? Me permita, viu, João, me permita só fazer uma explicação, porque em algum momento, daí eu já vou passar a palavra para o Rudinei, para ele fazer a explicação dele, chega um momento do vídeo, tá, do podcast, que eles começam a falar que a teoria do design inteligente é contra o Big Bang. E aí tem um grande erro. Por quê? Vou dar um exemplo. Nós temos aqui, ó, aqui embaixo de mim, você está vendo o João. O João, ele defende que o universo é jovem. E aqui, ó, peraí, desse lado aqui, está o Célio. O Célio acredita no universo velho, no Big Bang. Então, assim, dentro da TDI, nós temos vários tipos de posicionamento e pensamento a respeito da idade do universo. Entendeu? Ah, mas o Marcos... Não, ok, mas o Marcos é a opinião dele, assim como a opinião do João, como a opinião do Célio, como minha opinião, do Rudinei. Então, o que acontece? Quando um palestrante da TDI esclarece esse posicionamento, a TDI ela é uma teoria muito minuciosa, né? Ela não entra, né, no aspecto de, digamos assim, da datação do universo, origem, no sentido de quanto tempo, porque isso não é uma implicação indireta ao design inteligente. Né? O que a gente faz é a detecção de inteligência no universo e na vida, que é o que eu expliquei no começo dessa live. Então, o DI ele acaba não respondendo essa questão porque não faz parte do seu grupo de pesquisas. Então, se você estava esperando que a gente comentasse a respeito sobre o universo, eu tenho uma boa notícia e uma má notícia para vocês. A boa notícia... Perdão, vamos começar com a má, né? Sempre a gente começa com a má, depois a gente dá boa. A má notícia é que nós não vamos contra-argumentar a questão do Big Bang porque... Dentro do TDI tem pessoas adeptas e pessoas que não são adeptas. Então nós somos acadêmicos e nós discutimos as possibilidades. Então não tem problema nenhum. Mas e a boa notícia, debate, né? Então assim, nós não vamos comentar sobre isso aqui porque não faz parte nós não queremos refutar o Big Bang. Não faz parte do nosso intuito. Não queremos, não é a nossa proposta. Mas vamos lá. Mas quem gosta desse assunto, nós vamos fazer uma live especial sobre a idade do universo, com as duas possibilidades sendo apresentadas. Gente, vale ressaltar que não será um debate. Será duas apresentações explicando as duas possibilidades para que você, na sua própria casa, com a sua família, com seus amigos, você possa aprender e compreender e tomar suas próprias decisões a partir dos estudos que vai ser apresentado aqui. Então, o DI quer propor essas hipóteses e você, através dos dados e somente dos dados científicos, você vai tentar encontrar qual é a melhor hipótese. Então, fica ligado aqui no nosso canal. Se você não é inscrito, você se inscreve já para você não perder essa conversa aí. Vai ser o professor Célio, o professor João Paulo, né? Cada um vai trazer uma palestra sobre esse assunto e nós vamos colocar ambos na mesa para que você possa ver em qual os dados mais apontam, tá bom? Gente, fica ligado no canal que vai chegar. Rudinei, agora com você. Vamos ver então se o método científico se aplica na TDI. Dá o exemplo aí, então. Bom, essa é uma representação da molécula de hemoglobina. É a molécula que existe, que é responsável pela cor vermelha do nosso sangue e responsável pelo transporte de oxigênio durante o processo de respiração. Ela é formada por quatro cadeias de proteínas, um grupo central porfirínico, e ligado a esse grupo central porfirínico, o cátion ferro 2+. Esse arranjo é extremamente minucioso. Quando eu digo as quatro cadeias proteicas, cada cadeia proteica tem mais ou menos 140 resíduos
de aminoácidos. Qualquer alteração nessa estrutura faz com que a hemoglobina deixe de funcionar. Inclusive, existe até uma doença, que é a anemia falciforme, que é a única diferença entre a hemoglobina normal e a hemoglobina, entre aspas, doente, é um resíduo de aminoácido. Aí eu faço a pergunta que o João fez aqui no início. Alguém acha que essa... Isso aí é uma nanomáquina, tá? É uma nanomáquina de transporte de oxigênio. Ela foi formada ao acaso? Me dê argumentos, me prove. Então, eu estou observando a estrutura, estou observando um dado experimental. O dado experimental que abastece as duas hipóteses teóricas é o mesmo, né? Aqui eu mostrei a estrutura do grupo porfirina que está lá presente. Então, é algo extremamente complexo. E... Se você quiser mostrar aquela próxima página lá e explicar, fica à vontade, tá, Rudinei? Tá ok. Então, a pergunta é, como isso foi formado ao acaso? Qual a probabilidade disso? Eu gostaria de ver argumentos. E aí é que mora o grande problema, né? Se você faz qualquer tipo de cálculo termodinâmico, de probabilidade, a conclusão é que a probabilidade disso ter sido formado ao acaso é zero. Zero. Não existe, é impossível, ok? Você pode até fazer um cálculo, vai dar 10 elevado a menos 500, enfim. Porque o átomo... além disso, tem a química específica do cátion central, né? O cátion ferro 2+. Por que ele foi escolhido? Ele não é o elemento, né, mais abundante da crosta terrestre. Que movimento aleatório é esse que vai selecionando o ferro? E por que essa hemoglobina foi formada? Ué, tá vendo? Não tem lógica, não tem suporte científico. Isso, repetindo o que eu disse, que é extremamente importante, isso aqui é uma nanomáquina. A gente está vendo hoje, né, a questão dos robôs com inteligência artificial, tem até vídeos no YouTube, todo mundo sabe que aquilo foi feito. Tem um designer por trás daqueles robôs. O nosso corpo é infinitamente mais complexo do que aqueles robôs. A nossa inteligência é infinitamente superior à daqueles robôs. Por que para os robôs houve um designer e para nós não? Eu gostaria de ver argumentos. Eu não vou entrar no ponto filosófico, mas eu quero ver argumentos científicos, que até hoje eu nunca vi. A hipótese da formação de estrutura, e isso é apenas um exemplo do que está presente nos organismos vivos. Existem muitos e muitos outros. É espetacular. Ficamos boquiabertos frente a essa complexidade, frente a essa demonstração de inteligência infinita. Não vou nem falar do DNA, que o Célio já mencionou. Então, estou observando uma realidade, um dado experimental. Se você puder voltar ao slide dos quatro postulados, acho que aquele seu mesmo, Carlos. Tá bom, então só um segundo que eu vou encontrar aqui e eu já coloco para você. Tá bom. Só um minuto. Ô, Rudney, deixa eu aproveitar e te fazer uma pergunta. Vamos imaginar que as pessoas que são naturalistas, evolucionistas, acreditam que isso surgiu por acaso, uma proteína extraordinária como essa. De que ela serviria se ela não tivesse dentro de uma estrutura ainda mais extraordinária? Exatamente. Exatamente. Não tem propósito, né? Por que ela seria formada ao acaso? Não tem propósito. E o pior, eu posso dar para qualquer um os aminoácidos purinhos, o grupo porfirina, o ferro, fala assim, olha, faz aí. Deixa o acaso e vê se forma. Não, pode fazer do jeito que quiser, pode botar raio, pode botar no vácuo, pode fazer do jeito que quiser, vê se forma. O que você quiser,
E se ele põe conseguir... os aminoácidos na sua forma enantiomericamente pura, que é outro problema que eu nem entrei, né? Faz aí, isso é relevante. Eu vou colocar aqui para você, então. Então, você, nós então, temos comentar. Um método científico que ninguém aqui está tá falando algo esotérico ou fora de propósito. E nós somos cientistas também, só que nós temos um argumento diferente. E nós estamos embasados em dados também. Os mesmos dados que embasam a geração espontânea, vamos dizer assim, o naturalismo, também nós utilizamos os mesmos artigos. A nossa visão é diferente nesse sentido. Né? Já apareceu aí para vocês? Ainda não, está aparecendo o que é a TDI. Ele está falando, acho que, do método científico, é isso? Ah, perdão, é do método científico. Ah, perdão, eu entendi que era do que era a TDI. Deixa eu voltar aqui, então, que isso aqui eu já tenho aqui. Ó. Pode falar, professor. Então, nós temos a observação do método, por exemplo, observando a molécula da hemoglobina. Formulação de hipóteses. Quais são as duas hipóteses possíveis? Ela foi formada ao acaso, sem propósito. E a outra possibilidade, não, é que ela foi formada, direcionada por uma mente extremamente inteligente para se comportar com uma nanomáquina de transporte de oxigênio, ou seja, com um propósito, né? Realização do experimento. Se ela é formada ao acaso, é isso que eu acabei de falar. Tome aqui seus aminoácidos enantiomericamente puros, tal, tal, e vê se se forma, sem propósito, né? E aceitação ou rejeição da hipótese formulada. Se ela não se forma ao acaso, sem um propósito inicial, porque não existe nada que faça com que haja a formação da hemoglobina seja favorecida. Por que que ela foi formada? Isso o João levantou muito bem. Qual o propósito? E aí, então, nós temos a aceitação ou rejeição da hipótese formulada, que é a geração espontânea ou direcionada por uma mente inteligente. Vejam, então, que a TDI caminha junto com a teoria naturalista. Não é absolutamente nada de novidade nisso. É, nós estamos apenas comparando duas teorias diferentes. Aliás, deveria ser muito incentivado na academia, né? Mas isso é outra história. Rodinei, deixa eu fazer uma pergunta, Rodinei. Sim. Em obtendo todos esses produtos que você falou, de química perfeita, de obedecendo às suas regras, um laboratório de altíssima tecnologia, com uma equipe extremamente inteligente de QI 180, 200, alguém já construiu a molécula de hemoglobina funcional, perfeitamente funcional, que você pode injetar dentro daquela carapaça do glóbulo vermelho e ela funciona até hoje? Olha, boa pergunta, Célio. Eu acho que dá tanto trabalho, não sei te dizer se alguém já sintetizou essa proteína. Teoricamente, é possível por uma mente inteligente. Você, um designer por trás, um super laboratório. É possível, teoricamente é possível. Não sei se alguém já fez isso, porque é muito caro, muito demorado, e não há necessidade, porque os organismos naturais já a produzem, né? Então, mas sim, um laboratório de alto nível é capaz de produzi-la, sim. Uma síntese direcionada. Em hipótese, né? Em teoria. Mas a hipótese formulada é que ela é formada sem propósito, ao acaso, né? Então, o que não se encaixa... De acordo com os dados. Você me permite complementar uma coisa aqui sobre experimentos realizados? Veja, do mesmo jeito que o Rudney está falando, que o Célio está falando, até quando vai se fazer um experimento onde a hipótese adotada é uma hipótese naturalista, é uma hipótese que aconteceu pelo acaso, espontâneo, o que é usado nesses experimentos? Inteligência. Vai se colocando uma série de fatores de inteligência para poder aquele experimento ter a mínima possibilidade de funcionar. Né? Por exemplo, o Richard Dawkins, eu gosto de citar ele porque os ateus têm ele muito como referência. Se vocês forem procurar na internet, tem um vídeo dele
que nos anos 80 ele criou um programazinho de computador em que ele queria simular o que seria o Relojoeiro Cego, que é um livro famoso dele, né, o Relojoeiro Cego. Ele vai dizer, não, eu botei um negócio aqui, a máquina, para andar num bocado de configurações meramente ao acaso. Aí fui formando uma série de vidas digitais, que era um negócio bem besta assim e tal. Fui formando assim em pouquíssimo tempo. Aí ele mesmo fala assim, só era o agente identificar que existia alguma melhora naquilo ali ou que aquilo ali podia se encaixar com alguma melhora lá na frente, ele selecionava e ia começando dali a montar as outras vidas. Mas quem é esse agente inteligente que vai lá e seleciona? Exatamente. Isso é necessário até nos experimentos mais ateístas, mais naturalistas, mais evolucionistas possíveis. A primeira pessoa a citar a respeito do design inteligente foi, eu falei até no programa também, foi no século XIX, 1897, um professor de teologia da Universidade de Oxford, se eu não me engano, em que ele falava justamente isso, olha, para que a evolução aconteça da forma como vocês estão explicando, é preciso que tenha um projetista inteligente, um designer inteligente, vendo como é, o que é que vai dar certo e o que não vai, o que vai encaixar aqui agora e o que vai encaixar lá na frente. Porque senão aquilo ali é eliminado. É feito, o Célio falou, é matemática. Se não serve, ele tem que ser eliminado pelo próprio código. Senão a gente teria, assim, uma grande quantidade de DNA lixo. Vocês lembram dessa história de DNA lixo? Que o pessoal disse, olha, só 2% do código humano é funcional. Na essa era a hipótese a ser testada na teoria da evolução. Aí o teste, e o teste que deu? Aí, exatamente. Aí eles juntaram 240 laboratórios em 40 países diferentes, fizeram aquele projeto Genoma, conseguiram mapear só 2% do código genético humano. As pessoas pensam que ele mapeou tudo, e não foi isso. E, olha, mapear não é decifrar. Mapear não é decifrar. A gente não sabe para que serve todos esses 2%. A gente só mapeou e está começando agora a decifrar. Não existe nem previsão de quando a gente pode decifrar o código genético. Aquela mensagem, aquela informação genética. Aí ele mapeou esses 2%, né? Aí o pessoal disse, olha, está vendo? Só 2% presta. 98% é lixo evolutivo. É o DNA lixo. O Richard Dawkins usou muito isso, os ateus usaram muito isso, os evolucionistas usaram muito isso. Olha aqui, está a prova da evolução. Aí descobriram que, na verdade, meus amigos, a gente tem dois tipos de código genético no nosso DNA. O codificante, que é aquele que serve para poder fabricar as proteínas, e os não codificantes. Esses não codificantes é onde está o software do DNA. É por isso que eles pegaram agora e tiveram agora o projeto Genoma. Eles viram que esses genes não codificantes não é gene morto nem coisa nenhuma, não. É uma coisa altamente funcional que eleva a complexidade do código genético para níveis inimagináveis. É um negócio inimaginável a complexidade daquilo ali. E as pessoas acham que isso se formou por acaso. Isso aí é a IA do DNA. Ele é um manual de instruções que o DNA, que coordena o DNA para fazer o trabalho. Eu queria levantar um outro detalhe. A gente falou de máquinas moleculares. Eu consegui pegar aqui um texto sobre máquinas moleculares. Em 2006, coisa já antiga, tá? O projeto de pesquisa descobriu 250 novas nanomáquinas somente na levedura, tá? Somente na levedura. Aqui tem um monte delas. Tem o flagelo bacteriano, que é o nosso mascote, né? Que todo mundo conhece. Alguém conseguiria explicar um pouco sobre o funcionamento do flagelo bacteriano para o pessoal entender? Porque eu acho que tem muita gente que não conhece. Ah, não conhece? De qualquer forma, no YouTube tem uma porção de vídeos. Mas o que é o flagelo bacteriano? As bactérias que vivem na água, principalmente, ou as demais bactérias que vivem nos corpos, a gente tem, acho que, 1 quilo de bactérias de maquininhas do nosso corpo que funcionam. Quando você vai falando, eu vou tentar encontrar aqui, porque se eu não me engano, eu tenho um slide que vai te ajudar o pessoal que vai comentar, porque aí mostra a estrutura do flagelo. Só um segundo, vai falando enquanto eu vou achando aqui. Então, essa nanomáquina,
Ela é construída, ela é um motor, faz aí 100 mil rotações por minuto. Ela pode reverter a rotação direita-esquerda, esquerda-direita, e um quarto de volta. Né? Ou seja, ela é, imagina um freio. Tenta você reverter o carro a 100 km por hora, de andando para frente e voltar para trás aí em 5 metros. Você não vai conseguir fazer isso, vai sofrer um acidente. Mas essas máquinas fazem. E as bactérias, elas usam para se movimentar, para sensoriar o ambiente onde elas estão e fugir do predador. Tem um filminho bem legal que você procura no YouTube, você acha. A bactéria fugindo de um predador, né, usando essas maquininhas. Ela tem um estator, tem um rotor, tem um motor, que é uma hélice comprida, que na realidade é o flagelo dele, ele gira para um lado, gira para outro, ele gira em conjunto, forma como se fosse uma hélice de um barco. Essa é uma nanomáquina. A gente tem, eu gosto muito de olhar a quinesina que roda dentro da gente e acho que dos animais que sentem alegria, que levam a endorfina para o cérebro, que é todo mundo faceirão, né? Lá tem uma maquininha, uma pequena máquina que carrega uma bolha, uma cápsula com a endorfina dentro, que é outra nanomáquina que vai fazer outras conexões, né? Em cima do microtúbulo que vai sendo construído, conforme ela vai caminhando com os pezinhos, trocando de passo, né? É muito interessante isso. São robôs, pequenos robôs, que estão dentro da gente, dentro dos seres vivos, de maneira geral. Eu fico me perguntando, na hora que eu mostro isso para alguns amigos que têm curiosidade, que eu conheço muita gente, olha isso aqui. Ah, é um robô? Pois é um robô. Construído nanometricamente. Ele deve ter lá 2 ou 3 nanômetros. Deve ter lá 500 átomos. Eu queria saber qual é a programação que faz esse robô ir na determinada direção, fazer esse serviço para entregar uma encomenda que nem a dele. Alguém encomendou numa linha de produção, ele vai lá e pega e leva para aquela... para aquele ponto de entrega numa velocidade absurda dentro das células. Assim, o pessoal diz, não existe. Pois é, a gente funciona dessa forma. São trilhões de nanomáquinas que rolam dentro da gente para fazer a gente ficar vivo. Um trabalho do Stephen Meyer... Posso fazer uma pergunta? Geralmente, o pessoal que rejeita a priori a TDI, a teoria do design inteligente, eles dizem que nós somos falaciosos, porque nós apelamos à ignorância, apelamos ao Deus da lacuna, porque nós ignoramos como é que aquilo funciona, e por ignorar como aquilo funciona, é que nós acreditamos que aquilo precisou ser criado. Nós ignoramos como isso funciona? Olha, eu como programador de computador há muito tempo, hoje em dia acho que tive que reaprender tudo, até porque as linguagens se aperfeiçoaram, mudaram. Assim, essa máquina que carrega a cinesina, que carrega a endorfina, ela exige um nível de programação que está fora de qualquer ser humano construir, e ainda mais nanometricamente. Como é que eu vou construir software utilizando apenas átomos ou ligações atômicas que façam funcionar com... Encontrei aqui. Eu posso compartilhar para você? Pode, por favor. Mostra aí para a galera. Ó, dá uma olhada, gente. Se você ver a parede celular, essa parte central, né? Que é a parte de cima dos lipídios. Você vê o rotor que na parte de baixo, o estator. Você vê a junta que fecha a parede celular para evitar vazamentos ou entrada de líquidos estranhos na parede, através da parede celular. Você vê o rabinho, que é o propulsor, que na realidade ele acaba se criando vários rabinhos desses, e todos eles rodam em conjunto, né? Então é um motor de popa de barco, basicamente. Aqui tem os detalhes, ó. Se você vê, tem o sistema de refrigeração, o sistema que muda de sentido em rotação, tá? Eles percebem isso e ele funciona com energia lá do ATP sintaxe, que na realidade é uma usina nuclear que funciona com prótons. Né? Ele gera energia dessa forma e faz rodar essa máquina. Qualquer engenheiro, nós acho que não conseguimos construir ainda nanomáquinas com essa... Eu já vi algumas nanomáquinas construídas pela IBM e por outros fabricantes de nanotecnologia, mas nem perto disso. Isso é uma sofisticação absurda. Eu vou levantar a bola aqui para o Rudinei fazer um gol. Rudinei, olha a pergunta que eu vou te fazer sobre o flagelo aqui. Ó. O pessoal fala que não é complexo. Será que é complexo? Será que a seleção natural e as mutações aleatórias são o suficiente para explicar
o que o Célio acabou de falar? Bom, bastaria, imagina, segundo a teoria, né, da geração espontânea, tal, aleatório, você teria que ir formando essas estruturas, mas sem um propósito, né? Então, a estrutura é formada, por alguma razão, ela tem alguma característica que vai ser útil no futuro, ninguém sabe como, né? Então, ela é mantida. Rune, só me permita uma coisa. É necessário formar a estrutura e formar a informação que vai passar essa estrutura para as gerações seguintes, né? Exatamente, exatamente. Olha, esse exemplo também é um outro exemplo belíssimo, né? De que eu ouso dizer que isso é impossível, né? É uma estrutura nanométrica, como disse, né? O Célio, eu também disse, isso é uma nanomáquina, né? Formada com as partes necessárias para ela se comportar como um rotor, né? Tanto que a gente copia, né, os nossos... Biodesign. Então, eu não vejo outra palavra não se dizer. É impossível que isso tenha sido formado ao acaso. Não, e olha aqui o que se fala. Ô, Dinei, olha essa imagem aqui. Eu queria que você comentasse um pouco mais sobre ela, porque ó, ela tem proteínas únicas. Né? Ela tem um sistema de refrigeração. Rapaz, onde é que você vê esse sistema de refrigeração? É a gente que copia isso. Né? Exato. Sente o gradiente químico, mais de 100 mil RPM. Muda o sentido de rotação a um quarto da volta. Rapaz, da onde vem a informação para fazer isso? Ó, motor mais eficiente conhecido. Cara, isso aqui é de chocar qualquer um, não é? Deixa eu acrescentar mais a esse problema, que é a nossa mascote, que o Michael Behe utilizou para detonar a evolução. Vamos supor que eu consegui essa máquina por um milagre. Certo, mas ela vai ser útil aonde? Ela vai ser útil lá no rabo da bactéria. Então, ela tem que ter um posicionamento. Quem levou ela para lá? O código, porque a bactéria tem que ter sensores em algum ponto que diga para ela mudar de direção, acionando o motor em determinada direção, ou seja, ela conhece, sei lá, os pontos cardeais, sul, norte, acima, abaixo, as referências do ambiente dela. Ela detecta em seu ambiente eventual predador ou eventual disponibilidade de comida e se dirige para lá se ela se movimenta. O problema é mais complexo do que apenas gerar o flagelo. O problema é você ter todos os mecanismos interligados com o flagelo, de tal forma que você tem um ambiente para detecção de comida, detecção de predador, mudança de direção, sistema de sensoramento para saber em que posição você está, sistema de apontamento de GPS para você poder ir aonde está a comida apontada. É a mesma coisa, eu estava conversando com a minha esposa essa semana sobre o olho. Ah, mas o olho é complexo, porque ela colocou uma lente no olho, né, por problema de inicial de catarata, né? Aí está tudo certo, está enxergando bem, a catarata não atrapalha mais. E a gente começou a falar sobre o olho, mas sim, é uma lente construída por nanomáquinas, que foi retirada, aquela lente foi posta, uma lente que nós construímos, que funciona da mesma maneira, com altíssima tecnologia, desdobram a lente, colocam por um buraquinho insignificante, que não vai nem ponto, abrem ela lá dentro e ela fica estruturada na posição que devia ficar. Sim, mas aí você tem que ter lá no fundo do olho uma série de nanomáquinas que interceptam um fóton, que esse fóton, essa nanomáquina faz um movimento que gera um impulso elétrico químico, um impulso eletroquímico daí, que vai para uma região do cérebro, isso atrelado a outros trilhões de fótons que formam uma imagem, e você tem uma região do teu cérebro que recebe isso, uma região do teu cérebro que interpreta 3D, porque são dois olhos, quem tem um olho só fica perto da visão 3D, que interpreta isso e você tem isso na sua mente e consegue reagir com décimo de segundo em determinadas situações. Enxergando, então, não é... enxergando centenas de milhões de cores, né? Exatamente, seria tipo uma lente humana, teria algo como 30 gigapixels, eu acho, de 530 gigapixels de resolução.
Sério, é. tem uns crente assim na evolução na ATIMO, que diz assim que isso é um péssimo design o olho. É um péssimo design. Rapaz, eu acho que isso é uma das coisas mais absurdas que alguém pode falar na vida, sinceridade. Eu diria que isso é falta de conhecimento, infelizmente. Eu assisti o Sacani, gosto muito dele, assisto quase todos os programas dele, que as informações científicas e astrofísicas que traz são fabulosas. Tem outros que eu assisto também sobre física, que é o Irving Wash, excelente também. Tem um outro aqui no Brasil também que fala sobre física, que é o Paulo, acho que é o nome dele. Excelente. Não? Só que eles não têm... Eu vi que o professor Rudinei, agora que você comentou sobre o olho, alguma coisa assim, ele adicionou um negócio aqui. Posso colocar, professor? Manda ver, Rudinei. Esse do olho é fantástico. Curiosamente, eu dei uma palestra também sobre a química da visão, né? Tudo que você falou é verdade, Célio. Era isso que eu estava me referindo, tá? Aqui são estruturas químicas, né? Eu acho que provavelmente... Eu não sei se o João tem familiaridade com isso, ou mesmo sério, os nossos ouvintes, né? Mas a química responsável lá no, ao nível molecular pela nossa visão é essa aqui, essa molécula aqui, ó, cis-11 retinal. Ela que capta o fóton e ela se converte no trans-11 retinal, e essa conversão de isômeros é que gera um impulso elétrico que é captado pelo nosso cérebro. Então você tem toda a razão, Célio. Esse processo demora 10 a menos 15 segundos. Veja bem, a gente capta um fóton e vê a imagem externa em 10 a menos 15 segundos. E por que essa molécula? Eu acho que é ainda menos provável, porque isso aqui é uma molécula, é um aldeído, normalmente aldeídos são bem frágeis do ponto de vista de estabilidade, eles se degradam rapidamente. Existem infinitas moléculas orgânicas que podem ser formadas ao acaso, infinitas mesmo. Essa foi a selecionada. Por quê? Qual o propósito? Né? Então, novamente, é um exemplo belíssimo de planejamento. Né? E, embora os laboratórios possam sintetizar, essa molécula é até fácil de ser sintetizada em laboratório, planejadamente, de maneira planejada. Né? Mas eu gostaria de propor para alguém que bolasse um sistema, o maior laboratório do mundo, o maior cientista do mundo, que bolasse um sistema semelhante a esse, né? Que captasse um fóton com essa eficiência à luz. Né? Então, essa é a base da química da nossa visão, né? Então, obrigado pela... Professor Rudinei, só me tira uma dúvida. Só analisando o que você mostrou agora, processos naturais, como a evolução vai demonstrar, né? Processos naturais e mutações aleatórias chegariam a algo nesse nível? Qual é a probabilidade de ter acontecido isso? Zero. Probabilidade é zero. Sem planejamento é zero. Não tem... Exatamente. Esse é um exemplo que... Em termos de proteínas, existem os 20 aminoácidos que são os tijolos. Você pode até calcular a probabilidade. Agora, em termos de moléculas genéricas, como essa aqui, existem, de fato, infinitas possibilidades. Existem infinitas moléculas orgânicas que podem ser produzidas, né? E apenas essa tem a capacidade de captar fótons da maneira que a gente necessita. Porque não adianta nada uma molécula captar um fóton e esse processo demorar um segundo, por exemplo. A gente ficaria com um delay em relação ao ambiente de um segundo. Pode parecer pouco, né? Mas imagina, você está atravessando a rua, você está vendo uma imagem de um segundo antes. Você seria atropelado. Já era. Já era. Parece até que alguém sabia que nós precisaríamos disso, né? Exatamente. Deixa eu acrescentar outro detalhe. Eu li algumas coisas, acho que foi o... Não foi o Steve Mayer, foi o outro cientista que trabalha com dobradura de proteínas. Daqui a pouco eu lembro o nome. E ele descobriu-se que o grande... Que é usado para fabricação de medicamentos, de compostos químicos, orgânicos,
que as proteínas se dobram na presença seria de água. Seria, por acaso, o Douglas é X? Isso, não, é, o Douglas X, exatamente. É. Ele trabalha com isso, é o inglês que trabalha com isso. Ele descobriu que para as proteínas funcionarem, ela é que nem uma peça de Lego, né? Ela não é um acordãozinho com os 20 aminoácidos parecendo um colarzinho de pérola que a gente põe no pescoço. Não é isso. Tem um formato 3D, né? Tem um formato 3D. Ela se dobra no formato, se ela não tiver a dobradura correta, ela não funciona. Se ela não encaixar... Exatamente. É a mesma coisa que ele encaixar um quadrado num círculo, né? Você vai estragar as duas coisas e não vai funcionar. Então, ele descobriu que em determinadas posições das proteínas tem uma molécula que é sensível à água... E ela faz uma rotação específica, numa direção específica, para formar aquele desenho, que eu chamo de Lego, para leigos, é um Lego, né? De tal forma que ela tem a sua função, é que nem o martelo. O martelo tem as duas orelhas. Se ele não estiver na posição certa, ele não vai retirar o prego. Uma coisa tosca, mas é assim. Então, ele descobriu que para dobrar as proteínas, tem que ter determinados átomos com determinados perfis de eletrônico das camadas de elétrons nas suas órbitas, que é sensível à molécula de água, de tal forma que naquela posição, sei lá, norte-sul, vamos dizer, que é uma posição 3D, ele vai se dobrar numa posição sul-sudoeste, na frente seguinte vai ter outro átomo que vai fazer a posição, de tal forma, vai formar um anel, vai formar uma mão fechada, enfim, todas as como o Rodinei mostrou, a molécula de hemoglobina, que é uma maneira bastante rústica de apresentá-la, porque ali você está mostrando uma coisa não atômica. Você tem uma série de átomos ligados uns aos outros, átomos específicos, de tal forma que ela forma aquele desenho 3D para aprisionar uma molécula de oxigênio, para poder transportar ela, depois ela vai lá na frente, recebe um impulso numa determinada posição, ela abre a mãozinha, solta a molécula, porque o oxigênio é extremamente tóxico para o organismo. Então, o projeto que trabalha com água, que é altamente tóxica e solúvel para os organismos, e o oxigênio, que é mais tóxico ainda, por cima, é um nível de planejamento inimaginável. Então, assim, É muita sorte nossa, Sérgio. É tão sorte assim que, nossa senhora. Eu queria só fazer um escopo de teoria, da palavra teoria. Teoria do design inteligente. O Rodinei trabalha com química. O João Paulo trabalha com química também, João Paulo? Não, eu sou cientista da religião, mas eu estudo tanto na área de genética, quanto na área de física, quanto na área de cosmologia. Pois é. Mas a minha especialização é na área de ciências da religião e história da ciência. Ah, beleza. Então, assim... Ah, e eu também estudo o sistema de crença dos ateus também. Ah, eu botei o teu livro aqui, ó. Onde que tá ele? É esse aqui, né? É, sim, meu livro. Tá aí, ó. Tá? Então, assim, teoria é algo mais amplo do que uma lei física, por exemplo. Você pode incorporar numa teoria várias leis que vai te dar um objetivo maior, que nem a teoria da relatividade. Incorporou várias leis físicas e deu uma nova concepção do espaço-tempo ou da matéria-energia. A teoria do design inteligente incorpora várias especialidades acadêmicas, eu diria especialidades acadêmicas mesmo, inclusive laboratoriais, não é só quem dá aula na academia, é quem trabalha em laboratório, né? Que utiliza o método científico aos seus mínimos detalhes, senão não funcionam as coisas, e você consegue ter uma concepção de várias linhas acadêmicas, de disciplinas acadêmicas, que te dá uma concepção. Olha, a visão tem o oftalmologista, tem o médico, tem o químico que viu como é que funcionou a molécula, tem o neurologista que vê como é que funcionam os nervos, enfim, tem uma série de coisas, de especialidades, para você entender um processo. Eu aqui de fora, como nós aqui de fora estamos discutindo, você tem uma teoria ampla que diz, olha, todos esses processos encadeados, quando eu estudei, eu tinha o sistema circulatório, sistema ósseo, sistema digestivo, sistema urinário, sistema excretor, sistema respiratório, enfim, os sistemas todos. Sim, mas cada um deles sozinho não serve para nada. Né? Você tem que estar com todos eles ao mesmo tempo. Eu até formulei lá no aquele evento lá do Rio, de TDI, que o universo, que é um dos aspectos que o Sacani trabalha, que é astrofísica, astronomia, cosmologia, cosmogonia, ele só pode existir com todas as leis físicas e químicas, ao mesmo tempo que todas as estruturas que fazem essas leis funcionar surgiram simultaneamente. Tá? Porque não tem como você ter a estrutura do espaço-tempo sem as respectivas leis e vice-versa, nem as leis sem a estrutura do espaço-tempo, é uma coisa única. Tá? Então, nada
do que a gente observa na natureza, e aí eu posso trazer, por exemplo, a gravitação, a força eletromagnética. Aqui tem um livro interessante, recomendo para quem quiser dar uma olhada, a sintonia fina, o ajuste fino do universo, que é uma parte das origens que a TDI se dedica. Não entramos no mérito das idades, mas nós nos dedicamos às origens, não? Em que uma teoria é algo muito mais amplo do que uma única especialidade acadêmica, né? Engloba muitas leis físicas para você compreender como é que funciona. Se você tem um médico que conhece de fígado, de rim, de sistema todo digestivo, e você conhece de garganta, é um médico muito melhor do que aquele que só conhece o rim. Porque tem toda uma cadeia de processos que tem influência lá no rim. Se você não conhecer os outros processos que têm influência, ele não vai conseguir resolver problemas. Ou seja, todo o sistema vivo e todo aquele sistema natural, natural coloca entre aspas porque obedece leis físicas ou químicas. E as restrições ao funcionamento dos sistemas naturais são as leis físicas e químicas que nós descobrimos. Esquece qualquer coisa que viola isso. Não funciona. Ou vai levar à degradação. Tá? Então, a teoria do design inteligente é algo amplo, que engloba essas coisas. Né? E a gente pode detectar esse design. Tá? E podemos testar no laboratório se aquilo, que nem a molécula da CIS que o Rodinei colocou. Só ressalta para eles que até ontem no podcast houve uma grande confusão, um momento lá, que parece que o Sacani falou bem assim, junto com o Igor: ah, não tem como você testar o designer. Obviamente, né? Obviamente. Eles comentaram sobre assinatura. Não é possível encontrar assinatura e testar. É possível ou não? Consegue definir isso para nós? Eu considero extremamente fácil e impossível. Tá? Ó, vamos botar um exemplo aqui para você comentar. Eu vou botar esse aqui, que foi o que a gente comentou antes. Explica para o pessoal um pouco sobre esse negócio aqui. Tá. Como é que eu posso dizer que alguma coisa é projetada ou não é projetada? Se eu tirar a mola da ratoeira, ela vai funcionar? Não, o ratinho vai pegar o queijo e vai embora, faceiro. Tá? Se eu não colocar o queijo na ratoeira, vai fazer diferença? Só se ele estiver passando distraído, né? e pisar no gatilho. Se eu tirar o gatilho, dá no mesmo. Se eu tirar a base de madeira, dado mesmo, ou seja, eu projetei isso, eu consigo testar isso, que isso é projetado. Tá? Eu consigo testar a projeção da proteína lá que gera a visão? Eu consigo, ela funciona. Sei a sequência de causa e efeito, sei qual é os átomos, né? E ela está numa posição que ela só funciona para aquilo. Se eu tirar ela dali e jogar ela aqui em cima da mesa, ela não vai fazer o processo nenhum. Ela vai se degradar extremamente rápido, né? Ela vai se desmanchar, vai entrar em contato com o ar, vai entrar em contato com os raios solares que estão aqui, os fótons de energias variadas, e vai se degradar, vai romper as ligações atômicas. Tá? A complexidade é especificada. Por que é especificada? Porque ela não funciona em outra situação. Ela tem que ter sobre aquilo, ou acaso ela não vai fazer. Se ela fosse ao contrário, se ela fosse como se fosse uma hélice, ele até poderia girar. Mas não levaria. E ela tem uma função específica, né, Célio? Exatamente. Ela foi projetada para aquilo, ela não tem outra função. Peraí. Quer dizer que vocês estão me dizendo que a ratoeira não pode ser usada como gravata? Como prendedor não, de gravata? Não pode. Por não mais pode. Que alguém possa tirar uma das peças e colocar como prendedor de gravata, a alguém função tem que avisar pro Pirula dela... isso, cara. Alguém tem que avisar pro Pirula lá, que não sabe muito sobre esse assunto. Eu vi um exemplo do prendedor de roupa. Tem até um na mala, tá? Para brincar com o pessoal. Existe um inteligente. Eu vi o Suassuna que fez esse exemplo. Eu achei. Muito bom. Eu achei fabuloso. São as partes que você projetou para prender a roupa. Eu posso prender a gravata com ele? Posso. Posso prender o cabelo aqui com uma chuquinha? Posso. Mas ele foi projetado para prender a gravata. Né? Agora, leva isso para o nível nanométrico, para dentro dos organismos vivos. Esquece. Não tem como você fazer uma situação dessa dentro do corpo. E isso, Célio, é uma coisa que eu quero trazer, assim, porque tudo isso que o Célio, que o Rudinei está trazendo, que até o Carlos traz, assim, são exemplos tão extraordinários, assim, de peças, de coisas que a gente vê funcionando. Só que antes de cada coisa dessa aparecer, ela tem que ser informação. A primeira coisa que ela tem que ser é informação. E informação não surge do nada.
Informação precisa de lógica. Olha aí um livro maravilhoso que fala disso também. Né? Vocês já viram, eu peço quem está acompanhando a gente, que se quiserem parar agora ou depois, dar uma pesquisada, pesquisem como acontece a síntese de uma única proteína. Como é que acontece uma síntese de proteína? Como é que está lá o DNA? Aí vem uma nanomáquina, que é o RNA, aí tira um pedaço específico daquele DNA, aí vai vir uma outra nanomáquina que vai traduzir, que vai ser o mensageiro, que vai levar para uma outra máquina extraordinária, que é o ribossomo, que vai ler aquilo ali numa cadeia de informações para produzir uma proteína, feito o Célio falou, em 3D, perfeitamente encaixar, que vai encaixar com uma série de outras para produzir o próximo organismo. Veja que coisa. Coloquem, meus amigos, é sério assim, se vocês verem a etapa dia por etapa, dá uma síntese de proteína, é impossível você dizer que aquilo ali aconteceu por acaso ou a passos, a pequenos passos graduais, porque não serviria para coisa nenhuma se não tivesse a síntese inteira. O que seria do DNA se não houvesse o RNA para produzir a próxima célula? E o que seria do RNA se não houvesse o DNA para ser lido ou o ribossomo para poder produzir a proteína? Então, para mim, a complexidade irredutível mais extraordinária que tem é dentro do próprio DNA, é dentro do próprio código. Aí vocês vejam, o Rudney falou até um negócio assim que eu achei muito massa, que a gente copia a natureza. É o chamado biodesign. A natureza é um negócio tão extraordinário, tão maravilhoso, ela tem soluções, ela tem... Não é soluções, ela foi desenhada, tem coisas que o designer desenhou de uma forma que é tão extraordinário que nós, com toda a nossa inteligência, quando observamos aquilo, nós fomos lá e copiamos, não fizemos melhor, não. Copiamos. E, às vezes, copiamos assim, mal, pior do que o que realmente é, né, na natureza. Então, como é que a gente precisa usar inteligente e copiar aquilo ali que surgiu por acaso, que surgiu sem inteligência? Não faz nem sentido. E aí eu volto para a questão das informações. O que é informação? Porque, vejam, de onde é que saiu a informação para aquelas proteínas que são próprias para aquela bactéria ou para o olho? De onde é que saiu essa informação? Se você for perguntar a um evolucionista, ele vai dizer, ele vai enrolar um bocado, mas no final ele vai dizer que ela surgiu por mutações, ou seja, por erros da própria informação, que durante o processo de cópia foi errando, e esses erros foram se acumulando a ponto de gerar uma coisa funcional. E depois de gerar essa coisa funcional, um monte de outros erros foram se acumulando e gerar outra coisa funcional que vai encaixar com essa coisa funcional. Isso é impossível. É feito o Rudney falou, matematicamente, isso é impossível. Não importa o tempo e não importam as possibilidades. João, você sabia de uma coisa? Os evolucionistas costumam dizer, inclusive até na própria live, foi tentado o Sacani, claro, o Rodrigo, de forma, digamos assim, fantástica, conseguiu rebater essa questão, o professor Rodrigo conseguiu fazer uma ótima explicação, mas eles costumam dizer que nós não temos evidências, e hoje nós estamos dando várias evidências aqui, inclusive eu queria dar mais uma, eu ia pedir para o Rudinei falar um pouco sobre ela, ou você, João, não sei quem, qual de vocês poderia comentar, que é a respeito do sistema de secreção, sobre essa seringa, não sei qual de vocês já estudou sobre isso, mas que é um argumento fabuloso, que demonstra assinatura inteligente. Eu confesso que eu não conheço, não, Carlos. Eu conheço o bacteriófago, que tem uma seringa, que faz a mesma coisa, ele injeta o DNA. É uma maquininha, ele vai caminhando, se fixa lá na parede das bactérias e... Exatamente. Gira o êmbolo da seringa, né? Isso aqui é o sistema de secreção. E injeta o DNA dentro da bactéria, o DNA dele para reprodução, já que ele é um vírus, né? É que a estrutura dele, do sistema de secreção, então eu vou comentar um pouco sobre, de uma forma bem, bem básica para o pessoal entender, é um sistema de secreção, né? E o que acontece? Ele tem como se fosse uma seringa dentro dele, né? Que ele é presente em algumas das bactérias, e essa seringa ela vai injetar toxinas na célula hospedeira. Então, o funcionamento dela é muito específico para que ela consiga fazer essa injeção das toxinas nas células. Então, assim, se não tivesse esse sistema de secreção aqui, meu amigo, você não conseguiria, digamos, cumprir com todo o funcionamento. Aí a questão o que o João comentou que eu achei fabuloso foi,
da onde surge informação para um sistema de secreção como esse acontecer. Cara, isso aqui é fabuloso. Olha como é que funciona. Ó. Aqui, ó, os dois exemplos do flagelo e da seringa de secreção. Gente, isso aqui é fantástico, entendeu? Só queria só colocar mais esse argumento também, já que o pessoal fala que nós não temos argumentos. Então, sempre bom. A gente sempre está fortalecendo cada vez mais com aí, argumentos científicos. Esse sistema de secreção fantástico que você mostrou, Carlos, ele na época daquele julgamento, o pessoal dizia, é só o rabinho da bactéria. É só o rabinho da bactéria. Né? E é um sistema já fantástico em si. Ou seja, viu, não é uma ratoeirinha com uma bola. Você percebe que é o mesmo discurso. É o mesmo discurso que faziam no tempo de Darwin, falando sobre a célula, que era só um muco, que não tinha função nenhuma. É o mesmo discurso. Aí chega Mendel e mostra ao contrário. Aí chega Birri e mostra ao contrário. O presidente da Academia Nacional de Ciências Francesa, um tal de Guiné, uma coisa assim, ele diz uma frase num documentário chamado Expeller, que é aquele que a gente comentou, que é Inteligência Fora do Ar. Eu vou lançar aqui no canal, tá? Vou lançar aqui no canal, nas próximas semanas, esse documentário, tá? Não perca. É. Esse presidente dessa Academia Francesa de Ciências, ele fez um comentário, ele já foi presidente, né, da Academia de Ciências, ele fez um comentário que eu achei maravilhoso. Ele disse assim, se Darwin tivesse a mínima noção do que é uma célula, ele jamais teria proposto a evolução e muito menos a biogênese. Deixa eu acrescentar um detalhe. A gente falou de mutações, todo evolucionista fala de mutações, depois eles mudam de discurso, porque daí a mutação já não serve mais. Quando você tem um software, um programa pronto, eu consigo fazer mutações. Pego uma rotina daqui, copio para outra rotina, desde que ela faça a mesma. Eu tenho dois softwares, eu preciso um contador de processos, que vai me fazer determinada ação como se fosse um relógio. Eu tenho uma rotina pronta disso, vou lá, pego no software e colo no outro. Só que mutação implica ter um código original para ser mutado. Tá? Aí você tem um código DNA humano, 3 bilhões de bases e nucleotídeos, é um baita de um código. Você pode fazer mutação que você quiser nele. Né? Até matar o organismo, matar a célula, fazer as anomalias que nem foi feito... aquele experimento com as moscas drosófila, lá que tem lá 1 milhão de gerações das drosófilas, conseguiram drosófila de tudo quanto foi jeito, mutaram o código dela. Tá? Mas é a drosófila. O problema e a grande pergunta, e aí que o design inteligente está habilitado a responder, qual foi o código original? Porque não é uma questão de química. Tá? Não é uma questão de organizar nucleotídeos para formar as bases do DNA, ou do RNA, essas coisas. Eu preciso... Se me permite, Sérgio. Sim. Se me permite, é uma questão disso também. Também. Só que desse... Você falou, eu tenho um código. Aí eu pego um pedaço desse código e encaixo no outro pedaço desse código. Se esse pedaço não for funcional com esse, você está matando o seu programa. Com certeza. Isso é fato. Então, assim, a grande pergunta é, o primeiro código, surgiu o acaso. Sabemos que não é possível fazê-lo. Tá? Probabilisticamente, isso é impossível em qualquer tempo do universo. De trilhões de anos, de uma eternidade, você não consegue fazer isso, um código. Porque código é produto de inteligência. Outra coisa, eu tenho uma base química para gravar um código, é uma coisa. Eu tenho aqui nos meus computadores, eu tenho HD, SSD, pendrive, etc., que eu gravo as informações, certo? Isso é uma estrutura física, química, bonitinha, magnetizável. Mas o código que eu gravei ali é produto desse papo que nós estamos aqui, ó. É algo externo, é informação. Existem alguns cientistas, eu até procurei tentar achar o livro para citar o cientista, mas eu não consegui achar. Existe espaço-tempo, matéria e energia, que é o que constrói a realidade, e existe algo que do livro aqui do Dr. Werner Gitt, que chama-se informação. Informação, no contexto que ele coloca aqui, é de mente inteligente, não apenas a informação de Shannon. Eu apresentei lá no Rio sobre isso, sobre a informação... em nível de leis físicas, em nível de leis químicas, enfim. A informação original da existência e da realidade é produto de mente inteligente. Tá? Então, desafio alguém que possa dizer que não, que a matemática não é assim, que o código não é assim, o código é assado. Eu posso mutar, mas eu tenho que ter um código. Sério, né? Só que tem um detalhe, não foi só você que desafiou a respeito dessas questões dos órgãos complexos que a gente tem. Tem mais alguém que fez um desafio, e eu vou mostrar agora para vocês.
E esse alguém é Charles Darwin. Ele vai dizer o seguinte: Darwin? Se pudesse... Não acredito. Você está falando do mesmo Darwin que eu conheço? Ó, é ele vai dizer o seguinte: ó, se pudesse ser demonstrado que algum órgão complexo existiu e que não poderia ter sido formado por leves modificações numerosas e sucessivas, minha teoria seria absolutamente destruída. Ah, onde é que tá escrito isso? Tá ali, ó. A referência, você pode pesquisar depois um pouco mais sobre o assunto. É, eu tenho o livro dele. É, qualquer um que tem o livro dele já deve ter lido essa frase. Já tem tratado. Quer dizer que o Rudinei falou aqui, o Célio, o João... Cara, vocês deram um monte de argumentos, eu também apresentei alguns aqui, que todos esses argumentos acabaram de fazer o que o Darwin coloca aqui, ó. Minha teoria seria absolutamente destruída. E por que, tem tanto evolucionista ainda? É por isso. É por isso que quando se fala em TDI, alguém automaticamente fala em pseudociência, não pode ser aceito na academia, porque é tão claro, é tão absurdamente claro, que você vai ficar até sem argumento do outro lado. É, João... Você precisa eliminar a priori. Você elimina a priori. Não, isso aqui não é ciência. Aí você não quer nem saber do que a gente está argumentando. É, você citou inicialmente ali o Michel Foucault, né? É, ele tá, isso faz parte lá do cerceamento do discurso. A ordem do discurso. A ordem do discurso, exatamente. Faz parte da ordem do discurso. É, e você cercear o discurso. Viu, gente, e eu tenho certeza absoluta que ninguém vai pegar esse vídeo para tentar refutar. Sabe por quê? Não, porque ninguém vai... Assim, é muito fácil pegar um trecho lá do podcast, o cara falando não sei o quê, porque os argumentos que foram colocados aqui é todos eles com embasamento científico. Entendeu? Não é opinião nossa. É tudo embasamento científico. Então, assim, foi o que o Rudinei falou no começo. Não é conspiração, não é... Como é que foi a palavra que você usou, Rudinei? É, me fugiu agora. É, não é misticismo, como é que é? Ai... Me fugiu também. Bom, mas no final das contas, o que eu quero dizer é que isso aqui, gente, é uma coisa séria. Hoje eu vi, a gente colocou os melhores momentos aí ao meio-dia do podcast, do Flow, e o pessoal, a gente colocou lá e postou, ó, hoje às 19 horas vai estar passando a nossa live, um monte de evolucionistas nos comentários escrevendo, vou estar lá, e vou estar lá para refutar. Então, assim, a grande questão que eu digo é, cara, olha o que o Darwin escreveu, entendeu? Olha tudo que foi falado até aqui. Sério mesmo que algum evolucionista coerente com o que ele defende, que eu sei que tem muitas pessoas sérias atrás do evolucionismo também... O Darwin era sério, ele pessoas duvidava da teoria dele nesse aspecto. Inclusive tem o livro A Dúvida de Darwin, não? É, do Stephen Meyer. É fantástico. Ele explora isso em 500 páginas, as evidências todas da teoria de evolução. É, eu queria acrescentar que a teoria de evolução já está morta. É, isso aí. Que legal. O que eu trago e vou apresentar é também com, por exemplo, o trabalho de Sacani, astronomia, astrofísica, cosmologia, cosmogonia, leis físicas. Nós conseguimos sair do ambiente de vida da existência para o ambiente da realidade em que operam as leis físicas e químicas, a gente consegue fazer o mesmo tipo de demonstração disso. Tá? Porque os átomos obedecem regras específicas, a mecânica quântica ajuda um pouco, existem leis que ajudam também, você consegue perceber a estrutura do espaço-tempo, ele é um construto, né? A velocidade da luz tem um limite, porque o espaço-tempo não permite que ande mais rápido, tem fórmula matemática para definir essas coisas, enfim... Você consegue sair do ambiente da vida, que é a existência, para o ambiente da realidade. Tudo isso tem design inteligente por trás. A informação é que permeia tudo isso. Então, é muito interessante o trabalho. Eu quero fazer um desafio para os evolucionistas nos comentários, que eles possam, né, nos ajudar a respeito disso, que assim, Darwin já deixou muito claro o posicionamento dele. E, para mim, é muito justo o posicionamento dele nessa frase que ele colocou no livro, tá? Especificamente nessa frase. Mas o que eu quero colocar aqui é o seguinte, bom, alguém conseguiria me explicar para mim, né, ou para nós aqui, como é que, por exemplo, a célula, que é uma nanofábrica, como os demais exemplos colocados aqui, que tem ribossomos, mitocôndrias, o genoma, centena de proteínas, cara, complexo de Golgi, cara, é fabulosa. Fabulosa. Se a gente for explicar, pergunta, cara.
como isso poderia ter surgido através de processos naturais e qual é a informação que gerou esse tipo de nanomáquina, tá? Se você puder me explicar isso, meu amigo, ok. Só que você não vai, porque não tem como você me explicar isso através de mutações aleatórias, processos naturais cegos e não guiados. É apenas probabilidade baixíssima, né, João? Se a gente for explicar como é que funciona uma célula aqui, a gente ia passar umas 3 horas de programa e não ia nem começar a explicar como é que ela funciona realmente. Mas eu queria deixar só um detalhe bem claro desse negócio da célula. A gente não está falando de um só código, não, tá? Em geral, as células possuem no mínimo 2 códigos, que é o código da mitocôndria, que é diferente do código da célula. Ela é diferente, inclusive, tridimensionalmente. Assim, o formato do DNA da mitocôndria é diferente do formato do DNA da célula. Ou seja, você não tem que explicar só a origem de uma informação de um código. Você tem que explicar a origem de 2, 3, porque também tem os citoplastos. E tem o código dos vírus, que é diferente também. Até o formato dos vírus é tem diferente. Tem código para tudo, rapaz. Aí você tem que explicar, cara, por exemplo, o do vírus, o do DNA nosso, da célula, que é o nosso código da nossa célula, o código central. E o código da mitocôndria teriam que surgir espontaneamente, pelo mero acaso, e interagir. Um complementar o outro. Meu irmão, o cara acreditar que isso aconteceu por acaso é um nível de crença que eu não consigo mensurar. Sério mesmo? Você quer ver? Eu vou botar um exemplo aqui para você. João, vou botar um exemplo aqui que vai ajudar o pessoal de casa a entender qual é a crítica que o João está falando agora, tá? Ó, analisa aí com a gente. O que é um processo não direcionado, tá? Vamos pegar esse exemplo aqui. João, pode complementar em cima disso, que só para o pessoal ficar bem mais fácil para eles entenderem, você pode continuar a explicação, mas, por exemplo, ó, é um processo cego, por quê? Porque ele não tem planejamento, ele é burro porque ele não tem objetivo, e ele é estúpido porque ele não tem intenção e também é sem propósito. Então, assim, gente, isso aqui é um processo não direcionado. E, João, qual é esse processo não direcionado que nós estamos comentando? E olha, não só não direcionado assim, como ele assim, não pode ter um casamento com a estrutura anterior. Porque, por exemplo, se a nova informação vem de mutação, a mutação seguinte ela não pode ser uma consequência daquela primeira mutação. Entendeu? Na verdade, mutações acontecem nos nossos organismos. Nós temos um problema sério, inclusive, de entropia genética. O nosso DNA está se tornando cada vez mais desorganizado. Ele não está evoluindo, ele está gerando cada vez mais doenças genéticas, está gerando cada vez mais organismos mais fracos. Por exemplo, as mutações. Toda esperança evolucionista recai em mutações. Se você for para o cerne da coisa, toda esperança dos evolucionistas recai sobre mutações. E as mutações, tudo que a gente tem de informação hoje na medicina... João, mostra... Só uma pergunta rápida. Seria, por acaso, as mutações o deus das lacunas da evolução? Quando você mutações não sabe explicar... Tempo é o que eu quero falar depois. Tá, mas ok. E tempo mas é vamos, o grande vamos, deus sim. dos evolucionistas. Tá, mas vamos acrescentar primeiramente nas mutações agora. Mas no caso de onde viriam as informações, sim. É a mutação... Eles explicam. Você que é especialista em evolucionista e ateu, diz uma coisa. É, eles explicam quais seriam as mutações aleatórias que produziram essas coisas ou apenas jogam, não, foi mutações aleatórias e não sabemos quais são essas mutações. Cara, não dá para explicar. É matematicamente impossível. Inclusive, alguns já tentaram assim. Quantas mutações seriam necessárias para poder produzir, por exemplo, o código humano? O cara chegou a conta assim de trilhões de anos se tivesse muita sorte, se tivesse uma coisa ali funcionando. E não acontece na prática mesmo, não acontece. Né? As mutações, é isso que eu estou querendo mostrar, mutações são erros. Um código original sem erros. Um código original sem erros. Exatamente. As mutações, elas são justamente esse conjunto de erros que vão acontecendo no processo de replicação. Então, o que é que acontece? Hoje, a gente consegue, por exemplo, ver que existe
erros de uma geração para outra. Esse organismo melhorou, foi aperfeiçoado? Não. Esse organismo piorou a condição dele. E se essas mutações foram se acumulando geração após geração, ele não vai gerar um outro organismo funcional. Ao contrário, vai gerar provavelmente a extinção daquela espécie. E isso é o que está acontecendo conosco, nossos amigos, meus amigos. E isso é o que está acontecendo conosco. Eu trago, por exemplo, informações no meu livro, pesquisas, que mostram que está havendo uma entropia genética, ou seja, um processo tão grande de desgaste do nosso genoma por causa de mutações, que dentro de algumas dezenas de gerações, poucas dezenas, não são muitas, não, metade da população mundial vai ter problema genético. Isso é evolução? Isso vai gerar um novo tipo mais forte? Peguem, por exemplo, se vocês forem ver quantas mutações existem catalogadas hoje na ciência, vocês vão ver que são milhares. Veja quantas delas são positivas. Você não vai encontrar realmente assim, sinceramente, nenhuma. Foi falado aqui, por exemplo, da doença falciforme, né? Falciforme. Faz com que as células, as hemoglobinas, se tornem num formato de foice, não é isso? Isso dificulta que uma doença chamada malária se espalhe mais rapidamente no organismo. Aí os evolucionistas pegaram isso e disseram: olha, tá vendo? Aí está uma mutação, um erro genético, que gerou uma vantagem para aquele grupo, que fez esse grupo sobreviver e que evoluiu. Rapaz, vai pegar o que é que as doenças falciformes fazem com as pessoas que têm elas. Elas têm dores seríssimas durante o corpo todo, envelhecem super rápido, sabe? A vida é dor. Tem dor o tempo todo, assim, a estrutura dela, uma série de problemas. Por quê? Porque isso é uma consequência do DNA. O DNA, ele tem uma estrutura que a gente chama de, me perdoe se a palavra estiver equivocada, é polipoidal. Polipoidal, uma coisa assim, me fugiu agora o nome. Mas o que basicamente significa é o seguinte: se tiver uma mutação em determinado local do DNA, ela não vai mexer só com aquele local. Ela vai se manifestar em vários outros locais do DNA. Ou seja, ainda que uma mutação tivesse trazido alguma coisa de benéfico, por um incrível acaso, ainda que uma mutação tivesse trazido alguma coisa de benéfico, ela ia trazer uma série de outras coisas maléficas, que é o que acontece com as doenças falciformes. Ou seja, aquele organismo se tornou mais apto? Não. Aquele organismo se tornou mais frágil e com uma tendência maior de ser extinto. Está entendendo? E a crença toda é que esse conjunto de mutações foi se acumulando, até gerar milhões de códigos genéticos extraordinários, fazendo coisas extraordinárias e perfeitamente funcionais. Ainda que tenha esse, eu tenho um problemazinho no olho, que eu vi, eu tenho catarata, olha, tá vendo como esse design é horrível? Tá de brincadeira, né, amigo? Tá de brincadeira, cuida bem do teu olho, feito eu não cuidei do meu, quando eu tô cuidando. Ó, eu queria fazer mais uma provocação aqui sobre o momento da live, e eu vou direcionar isso mais ao Rudinei, que é o seguinte, tem um momento da live que o Dr. Rodrigo, ele faz uma provocação que não foi muito explorada por parte do apresentador, porque eu acho que ele também não prestou muita atenção naquele momento, ou ele entrou em outros debates, e o Sacani também caiu fora nessa parte, entendeu? Que é o seguinte, por mais que a gente não consiga testar quem é o designer em si, você também não pode provar a não existência de um designer. Você não consegue provar a não existência. E o Rodrigo falou de uma forma fabulosa isso no programa, explicando isso. Então, o que acontece? Então, por que tem tantos ateus, e depois o João pode complementar, e o Célio também, que usam da ciência para justificar a não existência de Deus, sabendo que a ciência não consegue demonstrar a não existência dele? Qual o tipo de argumentação que você verifica hoje na academia que eles utilizam para fazer essa justificativa? Olha, isso já entra mais na parte filosófica, vamos dizer, do ego, né, das pessoas, né? As pessoas, elas foram, a maioria, né, eu vivo numa universidade, eu
o João também, o Célio também, né? Quando eu converso com as pessoas aqui na UFMG, aliás, muita gente vem conversar comigo, falar assim, olha, puxa, eu vi né, sua apresentação, que bacana, eu vi sua palestra, e existe um certo medo de ir contra a doutrina dominante, né? Na universidade, a doutrina dominante, aquela que nós temos que aceitar, e pronto, se você não aceita, você é um obscurantista, você é um pseudocientista, né? Deveria ser o contrário, né? A universidade deveria ser um ambiente livre para aceitar todos os tipos de ideia. Só assim a gente aprende mais, evolui mais, tira as conclusões, né? Então, nós temos no momento uma doutrina dominante que é a seguinte: tudo tem que ser explicado por forças naturais, e a evolução encaixa bem nesse propósito, né? As teorias da origem do universo, que não é minha área, né? Mas elas se encaixam bem nesse propósito. Se você questiona isso mostrando dados, normalmente as pessoas não apresentam argumentos contrários. Elas partem para a agressão pessoal, né? Então, por que que acontece? Porque eu acho que a gente vive numa espécie de ditadura do conhecimento no momento. Nós temos que estar enquadrados nesse pensamento único. Foucault fala isso. Foucault fala isso. Se você não tiver, você, de alguma maneira, vai ser recriminado, vai ser deixado de lado. E as pessoas têm medo, e eu não tiro a razão delas, não. Eu não tiro, porque é complicado para uma pessoa que está... Eu tive lá num congresso, um jovem professor veio conversar comigo, me parabenizando, né? Eu não sou um dos mais ativos do TDI, né? Mas ele veio, ele falou, oh, parabéns, professor, pela sua tal. Ele falou, olha, eu gostaria muito, só que eu tenho medo de, se eu manifestar a minha posição, de ser prejudicado, por exemplo, na hora de solicitar uma bolsa, na hora de conseguir recurso para pesquisa. Ah, alguém pode falar, mas isso é um absurdo, mas nós sabemos como é que a coisa funciona. É o que a gente mais ouve, né, Rudinei? É o que a gente mais ouve. É, isso obviamente não está escrito em lugar nenhum, né? Mas existe atualmente um predomínio desse pensamento, que é, esse é o pensamento único. Você não pode fugir disso aqui. Então, muitas pessoas pensam o contrário, mas têm medo de se manifestar. Queria complementar, Rodinei. Eu já fui professor, agora sou aposentado, graças a Deus. Estou aqui curtindo minha aposentadoria e fazendo o trabalho que eu gosto, que é complementar minhas pesquisas. Sobre o paradigma vigente na academia, teve um sincericídio do Richard Leontin, faleceu em 2021, professor de genética lá de Harvard. É bem interessante a posição dele, e que explica adequadamente por que as coisas são como são. É claro que tem toda disputa, tem aquela teoria da guerra sobre guerra, da guerra com a religião versus ciência. Eu estava lendo um livro essa semana a respeito disso. Tá? O que, que disse o Leontin, abre aspas, tradução é minha, tá? Nossa disposição para aceitar afirmações científicas que são contra o senso comum é a chave para uma compreensão da luta real entre a ciência e o sobrenatural. Tomamos o lado da ciência, apesar do absurdo patente de algumas de suas construções, apesar do seu fracasso em cumprir muitas de suas promessas extravagantes de saúde e vida, apesar da tolerância da comunidade científica por histórias infundadas, porque temos um compromisso prévio, um compromisso com o materialismo, uma questão filosófica, como o Rodinei levantou. Não é que os métodos e instituições da ciência, de alguma forma, nos compelem a aceitar uma explicação material do mundo fenomenal, mas, ao contrário, somos forçados por nossa adesão a priori a causas materiais, a criar um aparato de investigação e um conjunto de conceitos
que produzem explicações materiais, não importa o quão intuitivo, contra-intuitivo, não importa o quão mistificador para os não iniciados. Além disso, esse materialismo é absoluto, pois não podemos permitir um pé divino na porta. Ou seja, não são dados que importam, como a gente está trazendo aqui. Eu diria que muito mais, na maioria das pessoas que tratam como pseudociência, é ignorância pura. A pessoa não conhece realmente os dados a fundo. Quando você vai, que nem tu, Rodinei, que estuda uma molécula específica da visão e vê o funcionamento dela, todas as partes, e vê que não, isso aqui não pode. Aquela pessoa que nem tem ideia de que existe uma molécula desse jeito vai achar que isso está tudo certo. Tá? Apareceu. Apareceu. Tá? Então, assim, existe uma posição filosófica, materialista, ateia, por trás da maioria das pessoas, eu diria assim, de uma minoria de pessoas que têm poder, que a maioria é ignorante do restante das coisas, né? Mas eu diria que essa bolha de ignorância está sendo furada, por exemplo, com essa live nossa aqui. Exato. Com a presença do Eberlin e do Rodrigo Silva lá no Flow, que é um canal aberto a discussões, com milhões de seguidores e com milhões de reflexos depois disso. E você me permita parabenizar o pessoal do Flow. Exatamente. Porque assim, eu estava lá na data que o Marcos foi, e o Igor é um entrevistador que ele simplesmente ele deixa falar, sabe? O que a gente mais tem hoje é repórter que faz pergunta e quer responder pelo entrevistado. E o Igor não, ele deixa falar, ele perguntou, ele tinha dúvida e ele queria saber. Inclusive, no último, a participação agora do Rodrigo e do Sacani, todas as perguntas dele eram sobre design inteligente. Ele estava curioso, ele se intrigou, ele queria conhecer mais. Então, assim, e ele disse que ficou frustrado das pessoas não responderem algumas perguntas dele. Sabe o que é? Ele é muito honesto com o que ele quer saber, entendeu? Ele não está se importando se o pessoal concordar com ele ou não. Ele realmente ele ficou, digamos assim, qual que é a palavra que eu posso usar? Ele ficou impressionado com a teoria do design inteligente. Se você vê o que ele fala, eu até tinha o trecho aqui, depois eu posso até achar e colocar, ele fala bem assim, que para ele há um designer, isso é claro. Porque ele não consegue ver as estruturas. Isso ele falou no final da live. Se você assistir, está aqui no nosso canal, a live também está aqui, você pode ver. Ele fala no final da live que ele fica impressionado com as estruturas e que as coisas não poderiam. É muita sorte, é o que ele fala. Então, assim, muito o Igor é muito claro que ele é pró-DI. Se você vê a live, você vai terminar dizendo o Igor, o apresentador, é TDIsta. Já está claro isso. Eu sei que essa bolha está sendo furada. Porque se antigamente você tinha que entrar numa universidade, tinha que seguir a orientação do seu orientador para fazer aquele trabalho do jeito dele, senão você não fazia, não conseguia fazer a sua graduação, pós-graduação, o doutorado. Hoje em dia, as pessoas que aprendem... Tinha que seguir o que o editor das revistas dissesse que era para seguir para poder publicar o seu trabalho. Não é o que você quer publicar, não. É o que o editor da revista está querendo. Exatamente. Então, hoje em dia, você consegue fazer essas coisas e tornar mais disponível a informação com os meios de comunicação que tem disponível. Eu, por exemplo, aposentado do jeito que sou, você acha que eu conseguiria publicar um artigo científico? Esquece, não estou vinculado a nada. Acha que eu conseguiria publicar um livro como eu publiquei? Esquece, as editoras não dão mais essa oportunidade, até porque a maioria das coitadas editoras quebraram, né? Então, o que a gente faz? Você imprime, manda imprimir sob demanda, publica na internet, num site que você manda construir, você consegue dar a sua opinião. Tem gente que vai concordar, tem gente que não vai concordar, mas aquela bolha que você tinha, quem ainda está na academia, que nem o Rodinei, eu não estou mais, eu fui professor, mas não era da universidade, e o Rodinei, o João Paulo, o Carlos, que ainda estão na academia, vocês ainda estão amarrados de uma determinada forma, porque vocês têm que obter o seu sustento desse tipo de trabalho que vocês exercem, dentro das regras lá que o pessoal faz. Justas ou injustas, mas ainda assim que se dentro das regras. Mas essa bolha está sendo furada. E a tecnologia veio para contribuir. O problema nunca foi a academia. O problema são pessoas que não sabem ouvir o contraponto. Entendeu? Isso mesmo. Então, isso é a forma mais clara de observar. Eu percebo assim que a academia sempre teve o espaço para a gente falar. O problema é que pessoas não querem que esse espaço seja usado. Então, poucas assim, pessoas com poder, né? Exatamente isso. Porque as pessoas esquecem. Porque é muito bonitinho esse discurso de que o cientista, se um cientista ateu ou um cientista naturalista, evolucionista, diz assim,
Ah, se me provarem, se chegar aqui as provas tal e tudo mais, eu mudo na hora. Peço desculpa a Deus. Tal, não muda, não. Não muda, não. Já foi apresentado pra caramba e não muda, não. Deixa eu colocar. É, o termo prova só se obtém em dois lugares. Na matemática e na ciência forense. Você consegue. Na arqueologia também, mas basicamente é isso, que a arqueologia é uma ciência forense. Por exemplo, tem o teorema de Gödel lá, né? É, que testa e que prova a existência de Deus matematicamente. Né? E aí, como é que fica? É, assim, e você vê, né, o Gödel, o teorema de Gödel é maravilhoso. É maravilhoso, assim. Tanto que ele demorou décadas para poder ser solucionado por outros matemáticos, para mostrar onde ele chegou e mostrou que ele estava certo. Usou computador quântico para mostrar que ele estava certo. É isso mesmo. Ou seja, aí, então, é possível você obter prova, mas daí você cai no que o sincericídio do Leontin disse: não podemos deixar o pé na porta. É, Deus não pode botar o pé na porta da academia. E isso é uma coisa interessante. O Carlos perguntou assim: essas pessoas, o que é que elas fazem assim para poder fugir de uma lógica que está na cara delas, assim, de um designer? Né? Como é que elas fazem? Elas usam os religiosos. Elas usam os cientistas religiosos. Elas usam aquilo que os religiosos produziram. Né? Elas usam a teoria do Big Bang, que foi formulada por um padre. Ela usa genética, que foi descoberta as leis e formulada por um monge. Ela vai usar Max Planck, que era um apologeta extraordinário. Eu acho que é um dos maiores... Eu acho, não. Para mim, Planck foi o maior físico que já existiu. E o cara é maravilhoso. Eletromagnética vai usar James Clerk Maxwell, que era outro apologeta, assim. Cara, o James Clerk dizia assim que só um estúpido nega que aquilo que eles estavam pesquisando não foi planejado. Sabe? Ele chega a nesse nível. Heisenberg, por exemplo, ele tem uma frase que eu acho maravilhosa. Ele diz assim que ao primeiro gole das ciências, você pode se tornar um ateu. Mas no fundo do copo, Deus vai estar lá. Por que você se pergunta como é que isso pode ter surgido por acaso, cara? Agora, vê aí, por exemplo, você pega os ateus, você pega o Pirula, você pega Toninho. Toninho adora o zero, pô. Toninho adora essa história de zero, porque o zero produz tudo, o zero vai para lá, o zero vem para cá, o zero provou que Deus não existe. Vê que viagem, cara. Vê que viagem, assim... Aí o cara diz assim, olha, o princípio de Heisenberg... Oh, mas você sabe, viu, João, só um... absoluto, Deus não existe. Vê que lógica. Quer falar, Célio? E o método eu científico com o Francis Bacon? É, o método científico que se exploda, cara. Aí eu queria trazer uma coisa para vocês, uma coisa interessante. Vê, se você vai lá no registro fóssil, o bicho mudou, os evolucionistas dizem, olha... Vamos dizer que ele mudou para melhor, entre aspas. Isso não acontece, né? A gente não vê fóssil de transição. Mas vamos dizer que ele supõe que um determinado fóssil se tornou uma coisa mais complexa. Aí você olha no fóssil e diz assim, olha, mudou, se tornou mais complexo. Aí diz, olha, tá vendo? A prova da evolução. Aí você olha no registro fóssil e diz assim, olha, se tornou menos complexo. O negócio aqui parece que evoluiu. Tá? Diz, olha, a prova da evolução. Darwin estava certo. Aí você vai no registro fóssil, pega cianobactérias, que talvez tenham vivido há 2 bilhões de anos atrás, segundo o registro das rochas, né? Não é do radiocarbono 14, não. Mas segundo o registro das rochas, aquelas cianobactérias viveram há 2 bilhões de anos atrás. Aí você olha, está igualzinho do jeito que é hoje. Olha, Darwin está certo. Ou seja... Oh. Se mudar para melhor, deve estar certo. Se mudar para pior, deve estar certo. Se não mudar de jeito nenhum, deve estar certo. Então, como é que isso pode ser falseado? Sinceramente, como é que isso pode ser falseado? Eu não sei se você percebeu, João, mas na live... Aí, só completando, Carlos, aí vê. Tem um cara chamado Karl Popper. Todos nós já ouvimos falar de Karl Popper, sim, né? Que foi um dos principais filósofos que desenvolveram o método científico. Em determinado momento, em 1976, para ser mais preciso, Karl Popper, ele inventou de fazer um comentário sobre a teoria da evolução. Aí ele disse assim, cheguei à conclusão de que o darwinismo não é uma teoria científica testável.
mas um programa de pesquisa metafísico. Veja, quem disse isso é Karl Popper. O cara que inventou um dos principais contribuidores do método científico. Ele chama a teoria da evolução de um programa de pesquisa metafísico. Aí tem um sociólogo, que eu já falei dele em outros programas, chamado Rodney Stark. É um cara super respeitado nos Estados Unidos. Aí ele vai dizer assim, aí vai casar com o que o Célio estava falando. Vê o que o Rodney Stark escreve. Essa tradição... porque o que é que aconteceu? Quando Karl Popper falou essa frase de que a teoria da evolução era um programa de pesquisa metafísico, que não era uma teoria científica testável, todo mundo caiu de pau em cima dele. O cara já era um fenômeno, o cara já era uma sumidade da filosofia das ciências, e todo mundo caiu de pau em cima dele. Como é que é? Está questionando Darwin? Aí Rodney Stark escreveu o seguinte: essa tradição de ataques pessoais ao oponente permanece tão potente que sempre que é solicitado que a evolução seja apresentada apenas como uma teoria, o solicitante é ridicularizado como um palhaço. Mesmo quando o grande filósofo da ciência, Karl Popper, sugeriu que a versão padrão da evolução ainda não é uma teoria científica, sendo antes uma tautologia não testável, ele foi submetido a condenações públicas e a muitos abusos pessoais. Karl Popper. Né? As tribulações de Popper ilustram uma base importante para a vitória do darwinismo. Um apelo bem-sucedido a uma frente unida por parte de cientistas para se opor à contraposição religiosa teve a consequência de silenciar divergências na comunidade científica. Aí Rodney Stark termina assim. O eminente observador Everett Wolfson, que é um cara bastante conhecido nos Estados Unidos, observa que existe um grupo geralmente silencioso, ele botou entre aspas, de cientistas biológicos ou biólogos que tendem a discordar de grande parte do pensamento atual sobre evolução, mas que permanecem calados por medo de censura. Só para complementar, aí uma coisa que eu queria colocar junto aqui, não sei se vocês viram o último vídeo que o Pirula lançou no canal dele, onde ele fala uma frase que para mim ficou muito contundente, quando ele pega e fala o seguinte, que os evolucionistas precisam combater os defensores do design inteligente. E se você for ver os comentários, você vai ver Toinho lá, vai ver um monte de canal ateísta, evolucionista, e todo mundo dizendo, vamos combater. Daniel guerra. O pessoal lá, todo mundo assim, vamos combater o design inteligente. A questão que eu levanto aqui é, nós não vamos debater os argumentos. Não, nós vamos debater e acabar com os caras. A gente vai nós vamos argumentar, nós vamos ver qual possibilidade está certa, não. Nós vamos combater. Isso ficou claro. Eu não acredito nisso? Vá lá no canal do Pirula e veja o último vídeo que ele lançou. Exatamente. Lá que ele fala sobre vou debater com os criacionistas e design inteligente. Veja lá. Ele deixou bem claro que ele está para combater a gente. E outra coisa, ele também se propôs a fazer uma série de vídeos só para refutar o design inteligente. E ele já fazia isso no passado e ele vai ativar essa série para voltar a combater. E ele propôs que ele gostaria de ir no Flow, inclusive o Sakane, ontem ele falou bem assim no momento da live, quem poderia falar sobre evolução? Aí o Sakane caiu fora, o Rodrigo, como arqueólogo, ele pincelou um pouco, né? Mas aí o Sakane falou assim, eu não vou comentar porque eu não sou biólogo. Talvez trazer um biólogo bom para cá, o Pirula. Ele recomendou o Pirula para levar. Só que assim, o Pirula... Diferente do que eles tentaram colocar, que o Rodrigo talvez teria viés, que o Rodrigo não tem viés nenhum, o Pirula já tem um viés para a evolução, entendeu? E ele já deixou claro. Mas qual viés ele veio? Ele tem. Assista os nossos vídeos aqui do Decifrando a Ciência sobre o Pirula. Temos um que fizemos essa terça-feira e outro que vai lançar terça-feira que vem ao meio-dia. Veja esses dois vídeos, é muito importante. E detalhe, por que não vai ser chamado um cientista... biólogo também do TDI, para dar esse contraponto. Então você vai ter lá uma aula só sobre evolução sem esse contraponto? Talvez alguém argumente, mas peraí,
mas o Marcos e o Rodrigo foram aquela vez sozinhos. Mas peraí, o Sacani foi convidado, ele não foi porque não quis, entendeu? E dessa vez, o Marcos não foi convidado. Então, assim, quando a gente vai, não tem esse... digamos assim, a gente convida pro contraponto, mas ninguém vai. Então, assim, eles querem combater, já ficou claro. Eu já desafiei o Pirula, desafiei o Toninho. Quando eles quiserem o debate, tô na área, viu, meu amigo? A gente debate de boa, conversa tranquilo. Eu gosto muito da galera, eu acho assim... Eu gosto de ateu, pô, eu gosto de ateu, é sério mesmo. Assim, eu gosto não, e outra coisa, mesmo. O Sacani foi extremamente respeitoso, tá? Vale a gente ressaltar que nós não estamos aqui atacando as pessoas, mas os argumentos. Nós estamos apenas contra-argumentando contra esses argumentos, que para nós não procede. Então, assim, que fique bem claro que não temos nada contra o Sacani, pô. O Sacani é um cara muito legal, simpático. O Rodrigo conversou com ele lá, passou pra gente que era um cara também 10. As pessoas que são próximas dele também comentaram. O próprio Pirula, a gente não conhece ele pessoalmente, apenas os argumentos. Por mais que o que ele fala realmente não procede 90% da argumentação científica dele, a pessoa dele não tem nada a ver com isso. Talvez ele seja uma pessoa fantástica, incrível. Isso não tem nada a ver com a argumentação. Eu acho, Carlos, inclusive, que eu ia me dar muito bem com o Pirula. Sério mesmo, assim. Eu acho que eu ia me dar muito bem a conversar por horas com ele. Agora, nós temos assim, que saber distinguir a pessoa do argumento. Você percebe que isso, essa reação deles, esse negócio de chamar, convocar as pessoas para a guerra contra o design inteligente, já é uma reação ao que eles estão vendo as pessoas se interessarem. Por isso que a gente está falando, por isso que a gente está trazendo, está entendendo? Porque as pessoas começam a enxergar de, rapaz, não é que faz sentido isso? Não é que esses caras têm razão nisso? Não é que esses caras têm razão naquilo? E é isso que está deixando essas pessoas apavoradas. Quem acredita nesse ateísmo metodológico absurdo, eles estão apavorados com a gente estar com o pé na porta. Não, realmente é isso. Assim, o que a gente tem que ter é bibliografia, porque aqui a gente fala tudo em detalhes, mas apenas fala, às vezes apresentamos algumas lâminas com informações, e Chet Feynman, né? Sobre as leis da física, eu estava falando das leis da física, da sintonia fina. Então, as pessoas, não precisa acreditar no Célio, no Rodinei, no João, no Carlos, as pessoas têm que ir e comprar esses livros, estão disponíveis, e aprender por si mesmas, as informações estão disponíveis. Né? A gente é testemunha disso, nós estudamos, nos aprofundamos, cada um a seu gosto, nas suas áreas, as informações estão disponíveis. E as pessoas estão erradas em... Tanto o meu livro quanto o livro de Célio, do Célio... Aí é todo referenciado. Tá? As referências estão todas lá. Você só vai copiar, botar na internet e ver aquilo que a gente está mostrando. O meu livro, inclusive, está disponível lá para leitura gratuita, integralmente, com as referências, tudo, que é basicamente geologia. Mas as informações estão disponíveis. Eu sempre digo, não acredita em mim. Pega as informações que eu estou trazendo e vá aprofundar. Exatamente. É fácil. Eu estou lendo o livro do Tony Stiefmeyer. Esse aqui, ó, O Regresso da Hipótese de Deus. Tem a versão em inglês, tem a versão em português. Tá? É um filósofo da ciência tratando desses aspectos. Sim. Então, fazer tá ciência disponível. É isso, né? Fazer ciência é isso, está disponível. Exatamente. Eu compreendo as coisas baseado nas informações que eu tenho, que são dados. Filosoficamente, eu tenho uma linha de raciocínio, né? Tem uma linha de religião, porque... Não, e nós mesmos aqui, nós quatro aqui, também temos linhas de raciocínio diferentes de nós, mesmo sendo do mesmo grupo que é a TDI. Exatamente. Tá bem. Gente, um detalhe, a gente é acadêmico, e acadêmico faz isso. Né? Até o Rodrigo brincou, se colocar três acadêmicos juntos, vai sair quatro teorias diferentes. Então, assim, é realmente isso, gente. A gente vai ter isso. Mas, assim, gente, eu vou fazer agora nossas considerações finais, vou pedir para cada um para dar suas considerações. Já deu uma boa hora de... Pode falar, João. O que é? Eu só queria, assim, antes da gente encerrar, eu queria trazer mais uma vez um assunto assim, que está muito em alta nos debates, que é esse assunto do tecido mole. Sabe? Eu queria trazer para a gente falar assim, pelo menos mais uns 15 minutinhos. Assim, vamos falar, então. Vamos falar. Pode ser. Eu quero trazer uma informação aqui que é interessante. Porque, perceba, o pessoal cita esse artigo da Mary Schwartz. Mary Schwartz.
mas não cita o artigo seguinte dela, que ela diz que essas substâncias, que esse tecido mole só poderia ter sobrevivido até 100 mil anos. Tá? Eu tenho outro artigo aqui, que é... Inclusive, ela não foi a primeira a publicar essa coisa de tecido mole, não. Tá? Em 1994, na Science, foi publicada uma pesquisa que encontrou DNA em ossos de dinossauro que supostamente teria 80 milhões de anos. Me lembra depois, eu vou passar essa referência aqui, tá? É uma pesquisa que foi publicada na Science, 1994. Aí ela publica esse dizendo assim, olha, esses tecidos moles só podem sobreviver até no máximo 100 mil anos. Eu tenho também essa pesquisa, tenho esse artigo. Aí, um pouco antes, quando começou a aparecer, porque a Schwartz foi a primeira que conseguiu publicar, mas isso já vinha aparecendo com outros paleontólogos. Eles simplesmente não conseguiam publicar. Né? Aí teve um paleontólogo, um bioquímico, na verdade, que publicou um artigo na revista The Biochemist, eu não sei falar inglês, em 2002, antes da Schwartz, dizendo assim, olha, pesquisa sugeriu que, independente das condições de deposição, o colágeno é a última estrutura que se destrói. O colágeno é a última que sobrevive dentro de uma estrutura de um organismo que está em decomposição. O colágeno não deveria aguentar um organismo fóssil por mais de 2,7 milhões de anos, na melhor das hipóteses. Isso quem diz é um evolucionista, assim, o cara ferrenho evolucionista. Na melhor das hipóteses, você não poderia encontrar colágeno. Colágeno é encontrado assim, é o que mais se encontra é colágeno. Inclusive, colágeno elástico, com elasticidade ainda. A Mary Schwartz, ela fala que tem elasticidade ainda, cara. Que tem elasticidade. Eu vi o vídeo, ele mostra ela pegando com duas micropinças o colágeno, esticando. Está disponível na internet, no YouTube. Isso. Se esse tecido ainda tem elasticidade e é um tecido orgânico, por que é que a gente não aplica o método que eles mesmos dizem que é para aplicar em material orgânico? Já parou para pensar nisso? Porque se você for pegar a desculpa dos evolucionistas e dos ateístas também, de outros, que acreditam que esses ossos, esses fósseis são muito velhos, é de que existem rochas que datam diferente. Ora, é muito questionável a idade dessas rochas. Eu, inclusive, quero fazer uma palestra toda explicando como é questionável a idade dessas rochas. Mas eles mesmos dizem que, olha, a gente não usa carbono 14, a não ser que seja para organismos vivos. Até porque o carbono 14 só é adquirido através de organismo vivo. Existe uma hipótese de que o urânio poderia se tornar, mas é uma hipótese. E, em segundo lugar, esse carbono não poderia se concentrar o suficiente a ponto de ser medido. Isso é uma hipótese. Tá? Então, sem essa hipótese, que eu acho meio absurda, de lado, o carbono 14 só pode ser encontrado em tecidos vivos. E aí eles dizem, o carbono 14 deve ser aplicado para coisas que para tecidos, para organismos vivos. Por que é que não aplica em todo tecido mole que é encontrado nesses fósseis? Sabe por que é que não aplica? Porque todas as vezes que aplicam, e já aplicaram várias vezes, eles encontram datas entre 22 mil e 40 mil anos. Eu não estou dizendo que essas datas são precisas, não. Mas essas datas acabam com a ilusão de milhões de anos. Se você acaba com a ilusão de milhões de anos, você destrói a evolução de Darwin. Porque toda a base... João, eu vou ter que depois deixar o Célio também dar a versão dele, daí, nesse sentido de milhões de anos, tá? O quê? Eu vou ter que deixar o Célio também falar um pouco da visão dele sobre essa questão. Não, mas eu acho que ele acredita também que a vida não é tão jovem assim. Não é, Célio? A vida não é tão velha assim. Não é tão velha assim, isso. Não é tão velha assim, exato. Ele acredita na mesma coisa. Então, tudo bem. Ele acredita não, ele entende. Então, não, vou sentir uma coisa, ele entende a mesma coisa. Antes do Célio falar, posso fazer uma pergunta para o João? Pode sim. Esses dados de carbono 14 que você acabou de mencionar, eles foram publicados ou... Foram sim, eu tenho várias publicações de dados de carbono-carbono e tenho os artigos. Eu inclusive, quero colocar, eu vou colocar várias das referências aqui, tá, Carlos?
Vai ser referência pra caramba, meu irmão. Segura aí, te são, vira. Pra tu, são, a, o, ele me mandou ontem. Eu vou te mandar no teu WhatsApp, se tu quiser dar uma olhada também. Claro, vai ficar aqui na descrição do vídeo também. São 110, né, João? O Célio me passou. O Célio tem 116. 116, é. Eu só tenho aí 110. Aí, 116 é tecidos moles, tá? Olha, tecidos isso moles. É outra coisa do tecido mole. É, de esse é só de tecido mole também, meu. É. 110. Que eu tenho outros dados de radiocarbono, mas no caso de diamante. Inclusive publicado na Science Report. Tá? De diamante. Fazendo aqui, teste vou te de contaminação. Mas vou, aqui, o tecido mole. Eu quero dar uma ideia para vocês do que se encontra nesse tecido mole. Tem um artigo aqui de 2015. Ó, tá no seu WhatsApp, Rudinei. Mandei para você. É um artigo de 2015. Ele foi publicado na Nature. A Nature é uma revista criacionista, não é isso? Eu não me lembro direito. A Nature é criacionista? Não, rapaz, eu lembro não, né? Pelo contrário. Vai me dar um nó na minha cabeça, cara? Agora me deu até um nó. Falei, como assim, cara? Onde é que ele tirou essa informação? As pessoas não sabem, inclusive, é que a Nature foi, inclusive, fundada principalmente por um ateu chamado Thomas H. Huxley. Que era, ele dizia ser agnóstico, mas agia como um ateu. Mas, é o professor de Darwin. É o Bulldog de Darwin. O Bulldog de Darwin foi um dos principais fundadores da Nature. Aí o pessoal disse que ele não teve influência. Mas, enfim, aí teve esse artigo publicado em 2015, na Nature, que foram recuperados fósseis de mamíferos de uma camada de terra que eles diziam ter 125 milhões de anos. Isso, que eles dataram pelo método de radiodatação de carbono. De carbono, não. Os isótopos, né? Radiodatação. Eles dataram como tendo 125 milhões de anos. Aí eles foram encontrados lá na Espanha, esses mamíferos. Aí diz assim, mamíferos da Espanha com a preservação extraordinária da pele e da pelagem. A pelagem é todos os outros sistemas de pele que tem por baixo da nossa pele, ou da pele de um mamífero de uma forma geral. Foi encontrado não só o pelo, a pelagem, não só a pele, mas a pelagem também, a estrutura que tem colado a ela. Aí foi encontrado isso. Nessas novas exposições de espécimes de mamíferos, tais características típicas de mamíferos, como pelagem, juba, pavilhão auricular e uma variedade de estruturas de pele, foram encontradas. Derme scutis queratinoso, protoespinés compostas de túbulos semelhantes a pelos e folículos compostos com cabelos primários e secundários. Veja, encontrar tecido mole em fóssil já é um problema em si. Encontrar o carbono 14, que logicamente tem naquele fóssil, porque se tem tecido mole, tem carbono 14, não tenha dúvida disso. Com certeza. Já é outro problema, assim, absurdamente alto. Só que encontrar tecido mole nos fósseis virou outro problema. Por quê? Porque eles estão vendo justamente que essas estruturas da pele, as estruturas dos ossos, as estruturas articulares, estão todas montadas lá atrás. Em coisas que eles imaginavam estar com centenas de milhões de anos, aquilo ali estava totalmente funcional, funcionando com todas as camadas que tem hoje. Com tudo que tem hoje. Os animais são encontrados no registro fóssil do jeito que eles são hoje. Pensem em qualquer animal, meus amigos. Vocês que estão escutando a gente, vocês aqui, pensem em qualquer animal que vocês quiserem e procure se não tem um fóssil dele. E veja se ele não está bonitinho do jeito que ele é hoje. Pode procurar, qualquer um. A maioria dos fósseis, inclusive, tem fósseis que a gente chama fósseis vivos, entre aspas, né? Em que os organismos estão vivos ainda hoje. Um exemplo típico disso é o selacanto, mas existem mais de 400 fósseis vivos disponíveis no mundo e eles estão lá nas camadas sedimentárias do mesmo jeito que eram. No máximo, um pouco menores. Normalmente menores, tá? Porque o mundo antigo, a megafauna era gigante em todos os aspectos. Né? Por exemplo, a meganeura... A libélula, né, que hoje é 15 centímetros, tinha 75 centímetros de asa. Aquele preguiça do tamanho de um jipe. Então, assim,
É toda uma megafauna gigante, o mundo mudou, houve uma degradação de tamanho, principalmente, talvez por falta de alimento ou o ambiente não propício. Né? Então, dá-se o nome de êxtase evolutiva, porque, afinal, ela evolui e tem vezes que não evolui. Então, afinal, existe a evolução no sentido de criação de novos filos, novas famílias, né? Novos gêneros? Né? O que a gente sabe de certeza, e eu defendo, e todo defende... Sabe uma pergunta que eu tenho? Variabilidade de baixo nível, controlado da pela epigenética, adaptações de baixo nível. Né? Sabe então, uma isso pergunta é que eu tranquilo. Tenho? Sabe uma pergunta que eu tenho? Vê se tu consegue me responder. Se você tiver o ponto de vista evolucionista, né? Você olha para a camada geológica, né? Para a famosa coluna geológica. Aí você vê o que na coluna geológica? Você vê os animais marinhos lá embaixo, não é isso? Aí você vê os anfíbios, aí depois você vê os répteis, depois você vê os mamíferos, depois você vê as aves, não é isso? Você vê tudo misturado. Você vê também tudo. Bem, né? Vê também às tudo misturado. Os ambientes marinhos com os ambientes terrestres. Às vezes, quando tem um determinado local, um cemitério fóssil, você vê tudo misturado num lugar só, não é isso? Isso mesmo, uma grande catástrofe. Só que quando você encontra uma coluna geológica toda separadinha, está faltando alguma coisa, não? Porque, veja, aquele ambiente marinho não se extinguiu para poder gerar essa camada daqui, não. E os anfíbios não se extinguiram para poder gerar essa camada de répteis, não. Onde é que eles estão nessas camadas de répteis? Então, o que é que sugere? Que é mais provável que, na hora do enterro, esses animais foram separados pela densidade da água, não é isso? Na verdade, são quatro maneiras de você separar isso. É mobilidade, formato corporal, obviamente, principalmente mobilidade seletiva, que você pode nadar, você pode correr, você pode fugir, né? E o sistema decompositor, se você for soterrado rapidamente, você preserva fósseis, senão você vai ser comido pelos predadores ou necrófagos que estão por perto. Basicamente, você vê ambiente marinho soterrado com toda a fauna e flora daquele ambiente marinho, e aí vai subindo, ou seja, novos ambientes foram sendo soterrados, né? Se você for ver fósseis, eu diria que quase 100% dos artigos relatam que houve uma inundação que soterrou rapidamente aquele animal, de tal forma que ele se preservou, porque fossilização é um processo extremamente delicado. Ele tem que ser condições muito propícias para que aconteça. Tem que sair do ambiente de oxigênio, sair do ambiente de bactérias necrófagas, obviamente dos animais maiores necrófagos. Ele tem que ser pressionado, tem que ter um ambiente enlameado com água mais livre de oxigênio, de tal forma que você possa fazer a permeabilização desse fóssil. Então, assim, a quantidade de fósseis, apesar de serem aos milhões que tem no mundo inteiro... Bilhões. É uma coisa espantosa, mas, na realidade, ele é uma quantidade ínfima de animais que morreram, porque foram esses que se preservaram, mas é uma quantidade gigante de animais dos mesmos tipos que foram destruídos. Porque se você fazer um ambiente de soterramento no oceano, ou uma quantidade de pessoas, por exemplo, naquele evento catastrófico lá do tsunami de 2004, do Natal de 2004, lá na Indonésia, mais ou menos 30 mil pessoas sumiram do mapa, que sabe-se que estavam lá, nunca foram achadas. O que aconteceu com elas? Viraram fósseis? Provavelmente não, mas que foram comidas por necrófagos, com certeza. Tá? Agora, então, se você tiver uma quantidade de terra suficiente a barrar esses necrófagos, a barrar essa luz solar, a barrar o oxigênio, você consegue manter uma estrutura por milhares de anos, né? Milhares. Consegue. É isso? Aí, veja, voltando a esse artigo que eu estava falando do tecido mole, tem uma hora que ele diz assim: um dos espécimes também mostra uma preservação única de vários órgãos. Na área do couro cabeludo, a orelha externa esquerda está perfeitamente preservada. Foi publicado na Nature, tá?
dentro da caixa torácica, um pedaço de tecidos moles fossilizados contém estruturas tubulares com padrão ramificação. Pela posição e distribuição na caixa torácica, isto provavelmente representa tecido pulmonar fossilizado. E as estruturas ramificadas provavelmente representam os brônquios do pulmão. Então, o que é que está acontecendo? Quando você encontra tecido mole, você está encontrando também que esses animais tinham uma estrutura de uma complexidade muito maior do que aquelas que era falada até então. Que é uma complexidade que continua sendo vista hoje. Hoje, eles estão revelando isso. E aí é onde está o truque. As pessoas, toda vez que esses evolucionistas, ou que as pessoas como Sacani ou o Pílula, são questionados a respeito de tecido mole dos fósseis, eles saem pela tangente. Eles dizem, olha, mas tem pedra do lado que a gente datou a radiodatação dela, o isótopo dela caiu em tantos bilhões de anos, tantos milhões de anos. Sim, então como é que tem carbono 14 lá dentro? Aí eles, não, é contaminação. Contaminação, meu amigo. Essa ciência, essas mais de 100 pessoas que já acharam tecidos mole em fósseis, elas sabem como trabalhar. Nos artigos se mostra direitinho como é feito o processo de descontaminação, como é feito o processo de raspagem, como é feito o processo, que é o mesmo processo que eles usam nos outros, para poder datar carbono. Aí, quando chega no dinossauro, aquilo não vale, aquilo dali apareceu por acaso, aquilo dali foi bactéria que entrou. Sabe? Os caras chegam ao cubo de dizer que bactéria entrou em diamante, meu irmão. Bactéria entrou em diamante, porque diamante tem carbono 14. Diamante tem carbono 14. Só que qual é o que é dito hoje? Olha, o diamante não pode se formar de produtos orgânicos. Isso é um absurdo. As pessoas fazem diamante sintético de produtos orgânicos, de cabelo, de restos mortais. O diamante se forma de produtos orgânicos. Aí vão medir o diamante, que está numa camada de terra de 600, 700 milhões de anos, tem carbono 14, e ele vai dar entre 40, 50, 60 mil anos. É isso que precisa ser explicado. E diamante não é. Primeiro, para contaminar um diamante, é uma coisa assim, meu amigo, que eu fico imaginando o que é que uma bactéria vai fazer num diamante. Né? Já pensar se uma bactéria vai fazer num diamante, porque diamante é carbono, é aquela liga de carbono presa assim de uma forma extraordinária, que não tem quase nada que não seja carbono. Aliás, não tem nada que não seja carbono num diamante, né? Aí carbono o cara... Eu vou deixar esse artigo surpresa para o Pirula, ou para Toninho, ou para quem quiser debater comigo. Mas teve um cara que... ele testou a hipótese de contaminação em diamante, de radiocarbono. Se quiser, depois eu te passo aqui, Célio. Ele testou a hipótese e ele descobriu algo extraordinário. E mesmo assim, meus amigos, tem carbono 14 lá. O que vocês precisam explicar não é que tem outros métodos de datação, não, que eu sei onde é que está o erro dos outros métodos de datação. É porque é que o método mais seguro, que vocês mesmos dizem que é o método mais seguro, que tem uma vida máxima que pode ser detectável em 100 mil anos, é detectável em diamante, em osso de dinossauro, no que for. Por que é isso? Por que é que nenhum deles consegue explicar isso? Nenhum. Você pode pegar todos os vídeos, eu vi dezenas de vídeos de pessoas falando do rádio carbono 14, esperando um explicar isso. Mas todos eles saem pela tangente. Porque é exatamente isso. Se tem tecido mole, tem carbono 14 próprio daquele animal, e se tem carbono 14, não pode ter mais de 100 mil anos. Não é que dá para medir, não. É que se tem carbono 14 lá, as nossas máquinas não aguentam medir mais de 100 mil anos. O espectrômetro, ele não consegue ver alguma coisa que esteja assim, abaixo de 100 mil anos. E a gente vê e mede. É 22 mil, é 30 mil, é 40 mil anos. Isso aí. Falei meio indignado, desculpa aí. Mais alguma conclusão sobre tecidos moles? Ou está tudo apresentado aí? Olha, depois a gente vai colocar 116 artigos, 110 aí nos comentários. Eu lembrei também, Carlos, que eu acho que foi Toninho ou foi outro ateu desses aí, crente no ateísmo, que para refutar essa coisa de tecidos moles, olha, não, fica preservado, olha aqui a preservação em âmbar. Uma preservação em âmbar é um negócio assim completamente diferente, né? Mas teve um estudo que foi lá, pegou uma preservação em âmbar de um fóssil encontrado no Canadá. Esse estudo é de 2001, foi publicado no Price Museum Zwemme, a revista do museu, né? Eu posso passar também.
e foram lá e furaram o âmbar, chegaram no negócio. Não tem nem como dizer que é contaminação, não tem como dizer que é contaminação, é viagem assim, né? Porque é âmbar, tá todo cercado. Vamos fazer o seguinte, vamos fazer o seguinte. Furaram, aí foram lá, pegou, tirou o carbono 14 e olha a surpresa. Viu, vamos fazer o seguinte. Fica pra Toninho depois, pra Toninho. Viu, pra... O Toninho depois vai ver isso aí. Vamos fazer o seguinte, já que vocês gostaram desse assunto aí de carbono 14 e o Célio me deu um feed aqui, vamos fazer o seguinte, nós vamos fazer essa live logo mais sobre a idade do universo e na sequência nós vamos fazer outra live daí em outro momento, pode ser na outra semana daí, sobre carbono 14. Aí vocês vão trazer argumentação. Vamos, Rudinei, vamos... se você quiser, você está convidado também, tá? Não sei se você... vai ler os 110 artigos aí do... Tecido mole com carbono 14. Não, porque uma coisa complementa a outra. Se tem alguém que pode falar sobre datação, o Rudinei, o cara é PhD em química, né? Olha aí. Desculpa, Rudinei. Não, mas tudo que foi levantado, embora eu não conhecesse esse assunto especificamente, né? Dos tecidos moles, com relação ao carbono 14, tem muita lógica, tá tudo... perfeito, né? Datação máxima de... Eu não diria, não sei também. Teoricamente, acho que até 50 mil anos, né? O que eu falei não é a datação, Rudinei. Eu falei assim, que se for detectável, se a máquina, o espectrômetro, conseguir detectar que tem carbono 14, então aquilo ali não pode ter mais de 100 mil anos, né? Nem exatamente. Que ele seja visível. Eu não estou dizendo, mas isso tem muita lógica. O Rudinei está tentando entrar dentro do computador. Eles vêm aqui para falar. Mas, gente, muito obrigado. Eu quero agradecer vocês. Foi, eu tenho certeza, tá? Não, ó, me desculpe o Rodrigo, me desculpe o Igor, mas, assim, tá de 10 a 0 no negócio lá do Flow, tá? Isso aqui tá top demais, tá? Se o Igor quiser levar esse pessoal aqui, eu recomendo, tá bom, Igor? Mas, assim, tá olha, top demais. Se quiser falar de tecido mole, carbono 14, e se quiser falar onde é que tá o erro desse negócio de radiometria de urânio para chumbo, de potássio para argônio, eu garanto a você que tem gente na TDI preparada para explicar isso bonitinho. É ou não é, Célio? Isso mesmo. Bom, gente, então mais uma vez quero agradecer a vocês, Célio, o João, o professor Rudinei, que se dispôs esse tempo, né? Meu convite foi à noite ontem, né? Já era 10 horas da noite. Vocês toparam, tá vindo participar aí. Então, muito 10, parabéns, obrigado mesmo a vocês. Obrigado ao Rodrigo, ao Sacani, ao Igor por fazerem aquela live. Sem aquela live, nós não estaríamos aqui fazendo esse vídeo explicando. Então, parabéns a vocês também, né? Eu acho muito interessante o que o Rodrigo e o Sacani fizeram lá. Eles conversaram. Não foi um debate. Eles conversaram. Passaram ideias. E, cara, se toda vez que nós tivéssemos um debate com um evolucionista fosse daquele jeito, com respeito, sem ficar atacando a pessoa, rapaz, ia ser muito mais fácil poder levar essa mensagem, entendeu? Então, assim, que os evolucionistas se espelhem um pouco no Sacani em questão de respeito, como se portar. O Sacani deu uma aula de responsabilidade e respeito lá. E o Rodrigo, então, deu um show de elegância e como responder. Então, parabéns aos dois, ao Igor também, porque mediou de forma fantástica. A toda a produção do Flow foi 10 e mais. E levem o Marcos, levem a TDI, vocês vão ver que tem muito conteúdo para ser feito. Célio, suas considerações finais. Agradeço muito a oportunidade, Carlos, fiquei muito feliz em poder participar e rever os amigos aí, que fazia tempo que a gente não se encontrava. É muito bacana isso, cultivar as amizades, para quem está aposentado fora do ambiente, é uma coisa muito boa. Tá? Espero que as pessoas procurem informações, procurem se informar realmente. Sou fã do Sacani, vou continuar assistindo os vídeos dele. A maioria dos vídeos dele que trata de astronomia, astrofísica, tão vinculado. Certeza que vão falar que eu tô parecido com o Sacani, hein? Tô com camisa da NASA, sou gordão também, só não gosto... Não sou muito fã de foguete. Mas eu gosto de foguete, lanço foguete, inclusive. Valeu, gente, vídeo, obrigado. Cara. Obrigado, um grande abraço, até a próxima oportunidade, estamos aí. João, suas considerações. Cara, quero agradecer demais ao Célio, quero agradecer demais ao professor Rodinei. Nossa, aprendi. É sempre bom encontrar com vocês, assim, o tanto que eu aprendo com vocês também, coisas novas e argumentos, eu acho maravilhoso isso. Ao Carlos, pelo convite aqui para a gente fazer esse react. E quero agradecer ao Sacani,
né, por ter possibilitado a gente de fazer um contraponto aqui na fala que ele fez no Flow, e também pelo debate ontem. Foi muito... Não o debate, a conversa de ontem, né? E, nesse sentido, eu quero agradecer principalmente o professor Rodrigo Silva, cara. Meu irmão, assim, o Rodrigo Silva, assim, eu achei muito legal ele ontem, sabe? Aquilo que ele não conhece, não... foi de bater palmas, assim. Realmente foi de bater palmas. Eu achei a participação dele, assim, fenomenal. O jeito que ele trouxe o TDI, que ele falou do TDI, que ele defendeu o TDI como o TDI sendo uma coisa válida, que deveria ser melhor analisado dentro da academia, que deve ser feito isso, sabe? E se o Sacani foi sincero, que não deve ser rejeitado tal, e tudo mais, eu acho que ele, de vez em quando, devia levar alguém da TDI lá no canal dele para assim, para perguntar assim, vocês, como é Sacani, que pensam nessa tal estrutura? Todos nós iríamos com camisa da NASA... Ficar lá, o Célio até monta foguete lá com você. Ó, o Célio até monta foguete, não sei se você sabe, tá, Sacani? Então você chama que nós vamos com muito gosto lá. É, pois é. Aí você pode perguntar assim, vocês que são da TDI, o que é que vocês pensam dessa descoberta? Tá entendendo? Porque isso é um verdadeiro contraponto. Isso é um verdadeiro contraponto. E isso fica muito legal. Eu acho que, inclusive, ele ia ganhar seguidores de pessoas que são da TDI, que são religiosos e tudo mais, que pensam que ele é uma pessoa antirreligiosa, que não é. O Sacani não é uma pessoa antirreligiosa, porque você tem... Ele falou ontem, falou que a mãe dele, ela é muito religiosa. Você tem ateus que são antirreligiosos mesmo, que combatem a religião, e por isso que combatem a gente. O Sacani não é assim. Isso é uma coisa louvável dele, entendeu? E assim, se você quiser mostrar que realmente não tem essa discriminação que tem na academia e tal e tudo, quando você quiser e que você quiser fazer algum programa especial... Você chama alguém da TDI e eu quero perguntar qual é a opinião deles disso, ou como eles explicam isso. Acho que vai ser bem legal. Hein? Mas um abração, o Sacani. Você é aqueles caras que parece que ser legal assim de abraçar, assim, que é ficar grandão. Ó, cuidado que eu estou representando o Sacani aqui, tá? E Rodrigo, ó, agradecer novamente. O professor Rodrigo, assim, a gente deve estar devendo muito ao senhor. Está sendo muito grato. Professor Rudinei, suas considerações finais. Ok, então eu gostaria então de agradecer. Fique à vontade. Só me perdoe, Rodrigo, me perdoe. Assim. Sim. Perdão mesmo. Assim. Eu quero fazer dois agradecimentos especiais também. O primeiro agradecimento é ao jornalista Michelson Borges, porque muito disso que eu estudei, que eu conheci, que eu aprendi de tecido mole, eu encontrei no site dele, criacionismo.com.br. Nós não brigamos com o pessoal do criacionismo, tá? A gente não tem isso, não. A gente não briga com o pessoal do criacionismo, não. Para mim, são coisas muito legais, assim, que tenham-se linhas de pesquisa e linhas de desentendimento diferentes. Eu gosto muito do site criacionismo.com.br e indico as pessoas para conhecer sobre o assunto de tecido mole. E indico também o professor Everton Alves, que tem um site chamado Origem em Revista. Cara, é show também, um cara que estudou muito, um cara que tem uma argumentação científica. João, me permita uma coisinha, então. Gosto demais. Se você quer conhecer um pouco sobre o Everton Alves, tem várias palestras dele aqui no canal. Inclusive, tem uma que eu recomendo para você que está conhecendo o nosso canal, que é o seguinte: aula básica introdutória ao design inteligente, que é o que ele dá. Aula introdutória ao design inteligente. Procure aqui nas nossas playlists. Nos vídeos recomendados, você vai encontrar uma aula de introdução ao design inteligente que o Everton Alves deu. Fantástica, sem dúvida. Eu acho que foi a melhor aula de introdução ao design inteligente que eu já vi alguém dar. E ele entende muito, não só de design inteligente, como também de tecido mole, como tecido de fossilização. Um cara assim, massa, um cara bom para ser entrevistado também. E se vocês quiserem conhecer o professor Michelson Borges também, você não pode perder o nosso 4º Congresso TDI Brasil, porque ele estará lá. Pega esse spoiler aí, logo, logo vai ser anunciado. Michelson Borges estará no nosso congresso como um dos nossos palestrantes. Então, ó, pegou a referência, estilo Jequiti? Ó. Então, se inscreve no nosso congresso. Professor Rudinei, manda ver aí suas considerações. Muito obrigado pelo convite, viu, Carlos? Como eu disse no início, é a primeira vez que eu participei de uma live com esse tema. Eu gosto muito, eu aprendo muito. Eu assisti palestras já tanto do Célio, não só no Congresso, mas no próprio YouTube, assim como do João. Fiquei impressionado com
o artigo que o João escreveu sobre a entropia, né? Colocaram lá no grupo, eu achei muito bom, muito bom. Muito é, foi um imenso prazer. E só tenho a ressaltar um aspecto negativo, né, na, que o João falou com relação ao palavreado. Nós temos que combater, né, quem pensa diferente. Isso não, é... eu falei é que o Pírola é que fala isso. No... Não, eu sei, ficou claro, né? É exatamente esse tipo de reação não cabe num ambiente acadêmico, né? É, eu acho que a gente tem que dialogar. Os exemplos que foram mostrados aqui são muito evidentes, né? Combatam a gente, sim, mas com argumentos, e nem usem essa palavra. Refutem, escutam, né? É assim que a ciência se faz. Não impeçam ideias diferentes, né? E, mas foi excelente, viu? É, gostei, muito, muito boa oportunidade, viu? Eu sou muito amigo do professor Eberlin e sempre assisto os vídeos dele também. E acho que é uma oportunidade é muito importante para que a gente possa expressar as ideias, tá? Então, oh, Rodinei, obrigado, Eberlin, a todos. Inclusive, tá? A gente queria que o Eberlin participasse desse react aqui, só que a agenda do Marcos é uma loucura, você sabe disso, né? O Marcos é... Eu digo que o Marcos ele tá quase se tornando onipresente. Tanta coisa que ele tem que fazer. É, então, assim, ele falou bem assim, ó, quer um cara para me substituir? Eu falei, quero. Ele falou, chama o Rudinei. Ele falou, bota o Rudinei para me substituir que não tem erro. Entende das mesmas coisas que eu entendo. Então, assim... Acertou, acertou. Foi bem substituído o Marcos hoje aqui, hein? Muito obrigado. Nossa. Uma grande honra. Então, é, gente, mais uma vez obrigado. O prazer foi meu de poder mediar essa conversa entre vocês aqui, poder passar a bola para vocês fazerem o gol. Então foi fantástico. Obrigado por vocês terem aceitado esse convite. E principalmente, meu agradecimento vai para você que assistiu a gente por quase 3 horas, tá? Vocês são fundamentais para esse canal aqui. Quero dizer que nós ficamos muito felizes. Eu me lembro quando eu entrei nesse canal aqui, nós tínhamos 300 pessoas. É, agora nós estamos com quanto? Deixa eu ver aqui. 12.728, quase 13 mil pessoas. Gente, e está subindo. Cara, tinha 300 pessoas. Em um ano, nós já estamos chegando a 13 mil pessoas. Cara, isso para nós é motivo de muito orgulho. E isso aqui é satisfação de ver pessoas tão enganjadas com a verdade científica e levando isso aqui, batendo no peito e dizendo, nós estamos levando através dos dados e através de boa ciência. Então, parabéns a vocês que são inscritos. E vocês que não são inscritos, se tornem inscritos desse canal. E vai ser uma honra poder compartilhar conhecimento com vocês. E se quiserem nos conhecer pessoalmente, nós vamos ter um Decifrando a Ciência ao vivo, um Liga TDI ao vivo, no nosso 4º Congresso TDI Brasil, entre o dia 7 e o dia 9 de julho, agora na Universidade Mackenzie. E se você se quiser se inscrever, está lá em www.tdbrasil.com.br. Gente, foi um prazer enorme ter vocês aqui. Até a próxima. Obrigado. Liga TDI Brasil. Obrigado.